vocês me enchem o saco, hein, cara? É na minha casa, é na minha vida. Felizmente, aqui eu sou a coisa que eu mais gosto. Eu sou a bala que não mente. A bala que não mente, né, Bonnie? Extravasa, libera a bala, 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 bala e nunca mente. Uh, rebola na bala. Avalou, é avalou e a bala não mente. Não dá, cara. <laughs> não dá, irmão. Porra, porra. Não é não, Yuri? <laughs> Estourou o microfone de novo. Porra, mas tudo Ai. em cima de mim, né, irmão? O que, que tu quer, Yuri? Ben, Yuri. Ben, Yuri. Ben, Yuri. Grupo. Grupos são importantes. É isso que eu ia dizer. Os grupos são importantes. O Bento acabou de mandar uma mensagem no nosso grupo aqui. Mandou uma foto. Todo mundo viu a foto? No grupo? O que vocês acharam da foto? Gostaram? Gostou, Tony? Ainda não vi. Vê aí, por favor, porque Vou é importante. Ver. Todo mundo vê essa foto que o Bento mandou no grupo. Disgusting. Disgusting. Viu ou não viu? Ah, mano. <laughs> ah, não, velho. Como que você conseguiu isso aí? Foi nos seus grupos de bolsonaristas, assim? Segredo. <laughs> Segredo. <Seguiria> <laughs> Secrets. A gente entrou no ar? Então no ar. <laughs> <laughs> Tudo bem? Secrets. Tudo bem? You're... E aí, galera? E aí? Tudo bem? Bem-vindos, sejam bem-vindos. É. Agora é que vocês relaxam, né? Na minha mesmo. casa. Que Vai que continuar com mais? essa falta de criatividade Eu acho mesmo? Eu que, que mudar Ou essa não? Porra. Ah, sim! <laughs> Tudo bem, boa ideia Bento Ribeiro é. e oh, vamos fazer uma parada show, É tem que mudar essa vinheta mesmo faz vamos um fazer show, uma parada call, maneira podcast, mais o que porra mas sei lá que monstrão. tal uma vinheta assim que você fica super inteligente na vinheta Porra, aí vai ser uma vinheta baseada na realidade, A galera fala né? assim agora se o maior pesadelo a gente vai, a gente vai ter que achar uma pessoa para governar o mundo tem que ser a pessoa mais inteligente do mundo e mais forte do mundo que você fica no melhor viu se você tivesse se você é. lesse, né em vez de ficar no Tinder Sei. 24 horas por dia, você ia ler talvez um livro ah. chamado Decifrando o Código da Inteligência, de Sei. Augusto Cury. Eu não vou falar Sei. desse autor. Conta desse livro. <laughs> talvez aí. você conheça ele. Ah. Talvez. Eu acredito que não, mas talvez tá bom. você conheça Você e leu vários e, livros, inclusive. Você né, e nesse livro, rapidinho, deixa ah. eu só falar um negócio. Você é apresentado com várias eh, inteligências. Sim. Tem vários, Tem vários tipos de inteligência. Você inteligência canábica lá? É, claro. Pô. <laughs> vários tipos de tá. inteligência pra você decifrar uh -huh. as inteligências. Que você é melhor, entendeu? Entendi. Eu não espero que você compreenda isso. Mas... Nunca vou compreender porque eu não sou tão inteligente. Certo, mas, que... esse é o melhor Podcast, esse é o Pix Show o programa onde vocês fazem um Pix, a gente faz um show. Às vezes, às vezes a gente não tá no clima, né? Eu tô no clima. Se não tivesse meu olho queimando, né? Mas tudo bem, faz parte né, dos nossos códigos. O que a gente somos é aliens, certo? Hoje, aliens, né? aliens. Somos alienígenas, Galera, figuras de outro ó, planeta, certo? Tá todo mundo, tem muita coisa acontecendo ao mesmo tempo, então eu vou passar coisa por coisa aqui. Show. A primeira coisa é tatuagem do Corona, Conor. Tá valendo ainda. Quem fizer a tatuagem, a gente vai fazer um comitê... Concurso cultural e essa pessoa vai vir no pick show junto com a primeira pessoa que vai fazer a tatuagem. Maravilha, maravilha. Isso vai acontecer. Você que tá abençoada pra... essa pessoa. Imagina você é, ser essa pessoa, né, mesmo, Uau. que vai vir pra cá. Pouco fantasia, eu não sei é, qual fantasia vai ser. Não é, nem eu. Essa eu não, faço essa a eu não sei ideia. qual que é ainda. Não faço a qual que é ideia. essa, Jazz? pra mim é um incógnito. Fantasia. Essa aqui? Alien. Você não pegou ainda? Não. O que é? De verdade, é um alien. Isso eu sei. Vem cá, Jess. entra aqui. Olha, a Jess tá com cabelo novo, né? Parabéns, Jé. Olha, Olha assim. mesmo. Olha aí. Tá linda. É. Tá lindona. Yes. Tá eu acabei, acabei é. de Parabéns. cagar o, o foco que o Tony ficou duas horas yes. fazendo. Olha, ali. Olha, o foco é automático. Antes do Tony tinha vindo correndo, é, pera, uma dá... sala lá no fundo, mudando o foco. Rapidado, Dá pra colocar um croma não? na Jazz aí no cabelo dela? Dá. É, eu tô. Jéssica croma. não parece no Batatau? Aparece. Parece, é... Ela lê os piques. Ela eu fala tô os piques. Ela ficou com speaks. o cabelo de novo no Batatão. É. Vida. Maneira. Lindaça, lindaça. Parabéns, hein, Jess? É. Bom. É óbvio o que, que é essa fantasia, gente. É, eu não sei o que, que é. Como Estrela você não sabe, você Mário? acabou de falar. Alien. É Alien, pronto. Eu achei que era um cookie. Mas parece não. aquela estrela do Mario, bro. Não, mas era para ser outra coisa, só que não deu tempo mesmo de terminar. Mas eu não vou falar, porque pro próximo pix show vai ser essa coisa. Então, tá. quem quer aproveitar, quem quer saber a fantasia, ó, a Vitória show. colocou lá no Instagram pra e... galera acertar. Boa, vai lá correndo. Se alguém. alguém acertar a fantasia que vai ser do próximo pix show, Puts. parabéns. O Imagina. Okay, aproveitando isso daqui, Jazz, muita Oi. gente não acredita na no nossa palavra, então. Precisa que a Entendi. produtora Jazz fale uma coisa. Passa mensagem para os clubes de teatro aí que estão começando. Clubes aí. de teatro, se inscrevam para você, cara, você tá afim, você quer uh. dedicar o... três horas de gravação é. da tua vida. E, e, e um, e um o... estudo intenso do texto. Porque um vai ter, intense, você vai ter que decorar um três horas de, não, de peça. Não, porque vai ser três horas assim, fluido três horas sem erro. isso é. não vai ter cheat, não, vai ser ao vivo. É, é. e não pode, não pode ter erro. É, isso é isso. muito importante. A Tem que estar com o é... texto bonitinho. É. O que, que você quer? Ah, eu sou artista é. e eu quero fazer, eu quero interpretar o Benhor. O que, que você vai fazer? Você vai mandar lá, eu quero interpretar o Benhor para benhorpodcast.com. E aí a gente vê como Vê o episódio faz. até o fim e fala assim, ah, eu acho que eu faria Boa. um bom Frank. Eu acho que eu faria um bom Yuri. Eu acho que eu faria um bom Bento. Me identifico é. com o Bento não, nesse episódio. Não precisa aparecer com a gente fisicamente, a gente vai caracterizar. É. Nós não, isso aí de deixa, deixa comigo. Né? Olha aí, olha que, que é. incrível que tá isso aí. Mas tem que, tem que ter a confiança de falar, eu consigo decorar três horas de texto sem errar nada. Porque errou, errou já perdeu o cachê. Exato. Errou uma palavra, já era. Tem que ser certo? ator, tem que se garantir. É garantia. E, e não é só é. a palavra, tá. é a expressão também. Aí a gente vai refazer o nosso episódio clássico de Halloween. Entra lá. Ben Ur Halloween o primeiro. A é. gente vai refazer aquele episódio porque igualzinho tem, Não, então, porque tem que ter as expressões também Porque é. uma coisa que eu amo É a expressão do Bento logo depois Que você sai da sala a cara uma dele camiseta, inclusive lamb... Exato, cara, é. aquilo ali pra mim é É, é uma hum. definição Do Benhor clássica é. Eu amo aquela expressão dele de deu merda Você <laughs> tem que é, capturar tudo Desse Dessa vibe, né É isso, mandem pra lá, Boa. galera Vocês uh, são da lá. hora Vamos certo. continuar esse negócio. E eu vou te aqui. falar é, e a gente aqui a gente já trabalhou no show business, eu e o Yuri, entendeu? Várias, várias. Trabalho no show business. Sim, mas no show business real, né, meu? Amigo? Você acha que a é gente a já trabalhou no show business de verdade, na grande é. esfera do show business. E a gente sabe que a maioria das falas que os atores têm que decorar é oi, boa tarde, Você recebeu a carta, José, tchau, hein? Mas aqui não. É. São três horas de texto é, sem parar. Você quer provar que você é um ator? Você pode ser o próximo Marlon Brando, é, o próximo exato. Stênio Garcia aí? Então, vem aqui, decora o texto de três horas, igualzinho, com todas as nuances, né? É. Eu saio, eu volto. Tem, esse, tem umas horas que o Bento sai para fumar, tem hora que eu saio porque eu tô puto. Então, nessa hora você pode. Ah, vou ler meu texto aqui, só tem essas coisas. É, galera, eu vou te falar. É. Uma vez que a parada entrou no ar, sacou? A gente vai deixar correr, sacou? Cerrou o texto. Você vai ter que tomar alguma atitude ali. Porque a gente não vai cortar, entendeu? Imagina a vergonha, todo mundo vai estar tá vendo. E você vai estar tá lá paralisado. Eu vou, eu fa... Igual um zumbi ridículo, entendeu? Certo? <laughs> Numa festa imbecil, onde você vê alguém que você gosta, ficou lá paralisado de medo. E a gente vai deixar filmando. Então. E você não vai. A gente vai trancar a porta. E eu digo Você não mais. vai fugir, não. <laughs> certo? Não, não. Eu digo. Correndo. Mais. Talvez. Se O ensaio for bom, é. A gente faça esse episódio ao vivo na frente de uma plateia, porque não todo mundo adora esse episódio? É, Adorar ver na, no, no teatro de claro, verdade? É. Eu não adoro filmado, eu odeio esse episódio hoje em dia. Eu gosto, mas enfim, isso vai acontecer de verdade. E esse justiçado, um, um episódio, quando é. vier um psicólogo aqui, esse episódio vai ser discutido a fundo. Entendeu? Tá bom, tudo se você não vê esse episódio. Eu imploro. Vá correndo depois desse. Eu não vou falar sobre novo, psicólogos não. falarem disso, porque é. você sabe para onde que vai essa queria, eu, queria que é, eu queria muito que os psicólogos. Da última vez que eu, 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 ch eu chamo psicólogo, sabe de quê? covarde Qual é o meu apelido para é. psicólogos. Sim. Quando eu me refiro a eles, eu falo: Oi, minha consulta nos covardes. Está uhum. em uma hora. Será que eu vou desmarcar com um covarde? É como eu chamo psicólogos, por causa de um pequeno motivo que o Yuri, meu amigo, mas. Deus, me livre e guarde esse cara concordar comigo em qualquer assunto, entendeu? Pode é. vir um serial killer aqui, ele vai tomar o um lado do serial killer. Não, você só pode ter certeza. É, se vier é, Pedrinho é. matador aqui, ele tem razão. Eu, eu, acho, eu acho que isso aconteceu chegou. a semana passada. Eu tomei o seu lado, né? Ah, espero que sim, amigo. <laughs> espero que sim. Porque eu sempre, eu sempre. Sério, eu, eu... eu não, não. Eu não importo em que ambiente, ah. se alguém falar mal de você. Eu vou é. dar um soco na cara da pessoa na hora, Sei. certo? Eu não, eu não eu admiro. Jamais. Eu não fico num ambiente onde alguém fala mal do meu brother, uh -huh. mas eu não controlo não, eu as um ações clube do de meu que Falam aqui. mal de você aí, ó. Esse cara então, tem um não, clube. Fala sério. Eu não, eu se alguém é. fala mal do Yuri, eu mordo o saco. Eu faço qualquer coisa <laughs> que eu pensar na hora, mas esse sou eu. Mas esse é um bom caso, você viu. O que aconteceu é. na semana passada? A gente não vai entrar em detalhes, mas eu, eu fiquei. Disse, ó, em Algum momento eu falei, cara, isso é sua culpa. Não, eu falei, cara, isso não é sua culpa. Bro. Mas é o que qual é o assunto? Qual, o que foi? Por que a gente não teve um episódio? Ah, ano passado? sim, é porque não foi minha culpa. Obrigado, Yuri. É, você então, tem... Não foi minha culpa. Então, para você ver, falar, é exato. Para você uma ver, pessoa... que quando você tá certo, eu não fico contra você. Obrigado, é raro obrigado, isso, obrigado, mas eu não amigo, fico. Contra obrigado, você. meu amigo. Obrigado. Obrigado mesmo. Isso Mas que é amizade, de verdade. Insider e aqui é... É, Store ah. é o nosso patrocinador de hoje. <laughs> exato, exato. Insider Store, certo? Imagine você, certo? Sendo uma pessoa que não está usando Insider, certo? Não acredito. Maldito covarde, andando nas ruas, certo? <laughs> Com uma roupa ridícula. Imagina só, entendeu? Esse é você, andando na rua. Oi! comprar pão vai na padaria sei lá oi seu Zé tudo bem e você tá ridículo entendeu com uma roupa não digna certo de estar tá andando na rua e ser encarado como um ser humano funcional que está indo para um trabalho certo que está fazendo uma coisa real para contribuir para o universo porque se você é essa pessoa você tá vestindo insider, Exatamente. não é mesmo? Exatamente. Se você olhar pra baixo, que... agora você tá com uma insider. É, eu tô com uma insider. É, eu não tô. Eu tô Yuri com a minha camiseta. Não tá com uma insider. Essa camiseta é da minha marca, sabia? Vai, vai estrear semana que vem. Eu posso usar certo. hoje? Porque. Por baixo você tá mas com Insider. Mas eu uma não vou insider. falar no meio do comentário. Não, mas da você insider. tá com uma cueca da insider, não é? Eu não preciso estar. Tá. Você, mas Fique você show. tá com uma cueca da insider, não tá? Eu tô. Igual o, <laughs> o Renan Bolsonaro hoje por baixo aqui. <laughs> Exato, a, gente viu, a <laughs> gente viu essa nude, hein? A gente viu essa nude. Talvez a gente mostre aqui hoje. Talvez. Ridículo, patético. Eu, eu nunca mais sairia de casa. Se uma coisa dessa <laughs> minha vazasse, sei lá, eu não tem, sei. Tem o que, a que chance eu faria? De vazar? A minha? É. Quanto assim que a chance de. Que... Tem, tem 10%, 15% de chance. <laughs> Vamos lá, olha. Eu vou te falar, mas você, rapaz, se você tiver bem vestido, é. tiver bem, você é. tá um insider, não é, mesmo? é. Eu você vou não falar tá uma com coisa: qualquer outra marca, se esse menino tivesse uma insider, isso não teria acontecido, não teria, porque ele, ele não teria tá sem nada, não tá nada. A nada. gente viu, certo? A gente viu, talvez isso seja abordado no programa hoje, certo? Não talvez, sei não. se a gente tem estômago para falar sobre isso, mas a gente viu, certo? É. Todo mundo, eu mandei pro grupo. Mas eu mandei. Sabe que esse grupo é, tem, alguém tem bastante mandou, gente, né? <laughs> é isso. Tem bastante gente. Você tá não lá. tem intimidade nesse grupo. Eu não também. queria ver, eu não queria ver sozinho. Esse mano. não é o grupo que está só eu, a Jazz e o Tony e tá, tal. Assim, tem bastante gente nova. A não ser que seja a montagem, a gente não sabe. Tem que. É. Nosso analista estão verificando tá, essa foto. A gente já volta para essa foto, mas é. entra lá, insiderstore.com.br. Usa a tecnologia. Barra, bem tracinho e coloca o código BENIR12 para ter 12% de desconto no site inteiro da Insider. Vê. Boa. Você vai tirar uma roupa, tira uma, uma, você vai tirar uma foto, tirar uma foto com roupa. É para você não ter risco de vazar nunca nenhum nude. Você vai tirar uma foto com roupa, com roupa melhor que a isso Nenhuma, não existe. Se você não quer correr o risco, certo, de vazar um nude seu, esteja sempre vestindo uma cueca da insider, em que tal, é. uma calcinha da insider, certo, aí você não vai correr o risco, <laughs> certo, de parecer uma figura patética. <laughs> <As> redes sociais. <laughs> certo. Nós dois aqui, a gente corre risco constante Ó, obrigado, de um negócio. Calma aí, calma aí. Obrigado, Insider, por trouxer mais um episódio clássico do Bear. Agora a gente pode voltar nisso. Exato. Obrigado, Insider. Lá. Corre lá no site, compra seu Insider, assiste a gente vestindo Insider, não nu. Ó. Exatamente. Uf, Triste. A galera falou que a re revolução não vai ser televisionada, né? Você sabe essa, fra essa frase? Já ouviu falar? Awesome Mas talvez mesmo. ela esteja no Beiru X. Com as coisas que a gente está planejando Putz, aí. Exato, Yuri. Muitas novidades, né? Bar do Bentão. Bom dia com o Edson. Isso. Bom dia com o Edson. <laughs> é, dois novíssimos é. contratados que estão aí é. fazendo seus trabalhos. A gente não pegou gente da rua aleatória e falou. vamos Cavalgada um pro Lúdico. Você, que é sempre um programa do Lúdico andando tá de aí. cavalo e dando conselho pro pessoal na Boa. rua. Certo. E dois contratados. Dois contratados misteriosos é. que vão ser revelados aos poucos aos aqui, poucos. certo? A gente vai revelar o nome deles, mas em breve fica ligado em todos os episódios. A gente vai mandar pistas é. em alguns episódios para ver se você consegue decifrar os nossos contratados. Mas é prime... não é qualquer um, não. A prim... Eu vou falar: a primeira pista dá para você descobrir no nude do, do Renan Bolsonaro. <laughs> Tem um elemento lá que fica muito claro <laughs> o que está que acontecendo. Isso. São pessoas aí que já são consolidadas no mercado, certo? É. E a gente. Falou, vocês têm a ver com a gente, entendeu? Então vem para cá, certo? Mas não é um vagabundo que tá no quarto, não. Hum. Brincando de ser influencer, entendeu? Essas pessoas... <laughs> eu não sei o que eu estou falando assim. Vai, mas beleza. Mas em breve vocês vão Bom. saber quem são, entendeu? E compre nossos produtos da loja, camisetas. Essa vai ser a última leva de camisetas. A gente vai fazer uma leva totalmente nova em breve aí. Show! A gente está estruturando isso aqui primeiro, depois a gente vai estruturar outras coisas. Uma coisa de cada vez, uma né, Bem? Uma coisa de cada vez. Uma E agora hum. é a vez do monólogo, mas antes. Calma aí, não antes? tinha um negócio antes. Não, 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 não. Tem um negócio. Antes, antes, eu queria falar que esse monólogo, o Tony, tá com o coração palpitando ali. Por quê? Porque você vai pegar esse microfone ele vai fazer uma jogada de ah, câmera. Tá. Ali, ó, você vai ficar em pé. Mostra ali, Renzinho, primeiro. antes, Não, não, deixa aí o microfone primeiro. Opa. Porque eu quero que o Tony faça um Opa. movimento. Ó. Você vai ficar bem ali onde o Renzinho tá. Mas não faz, o, não faz o movimento ainda não, Tony. Vamos lá. Vamos tentar, põe, põe o microfone ali de volta. Você sabe onde você tem que estar, né, Bento? Onde o Renzo está. É, então vamos lá. Monólogo muito do mal, Bento! Eu acabei de ver a pessoa na marca do meu lado. Vai lá. Você sabe onde você tem que estar. Uau! Vamos parar de me tratar igual uma criança. Olha isso. Show, galera! Vamos lá, vamos dar umas risadas, hein, galera? Oh, parece que Hoje... você tá num comedy melhor aí, Bento. Aí, é, ó, viu? Você falou da marca, mas você não foi pra marca. Show. Ah, Só pra mostrar pra você falar olhando pra cá, olha ah, aqui, legal. ó. legal. Ah, tá, a gente tá estreando um novo negócio aqui. É, é olha que... aqui, ó. Saquei. Parece que você tá falando com a plateia, se olhar pra cá. Ah, é. Tem aquela câmera ali, ó. E aí, galera, tudo bem? Ah, ah tô vendo. Tem como valeu. colocar a risada valeu, falsa, Tony, no próximo? Valeu, valeu, pessoal. Obrigado. Talvez hein. eu consiga, assim, no próximo. Boa. Estamos aí, né? Pronto para rir, certo? Então vamos lá, vamos lá, hein? Imagina você, certo? Ter um nude vazado, entendeu? Com um pau ridículo, ainda <laughs> assim. Meia bomba, propositalmente. É o tipo de foto que você manda, exatamente, para algum peguete, entendeu? Que? Oh, oh. Alguém que você pretende dar uma bimbada. Eu não mandaria uma foto dessa, eu preferia me matar. Se eu visse oh. uma foto dessa minha, acho que oh, eu me jogava de algum lugar. Eu me jogava hoje. Eu nem vim aqui. Eu cortava <laughs> meu pau fora. Eu cortava, num protesto. Vai, tudo bem. <laughs> Deixa eu aí. perguntar uma coisa para você. Cara. Você que tá em cima do palco aí. Show. Você viu o pênis? Que como que você julgaria o pênis dele? Qual que são suas notas sobre o pênis desse Olha, menino? Vou te dizer, se eu visse eu... Tem uma chaleira, eu queria só mencionar isso. Tem uma chaleira, <laughs> né? Vou te falar, não é um pênis, digamos assim... É um né? pênis saudável? Saudável. No, eu não dei zoom na foto. Eu acredito que alguns dos meus amigos aqui deram aqui. esse famoso zoom. Cadê? Quando você abre o dedo, certo? Bem... Na... <laughs> Calma aí, deixa eu ver direito. Cuidado, só não mostra pra câmera. Bleh! Bleh! Certo? É, é mesmo, eu achei que tava descoberto, mas está coberto certo eletrano uma chaleira, Ele tá, chaleira é. considerado está encoberto está encoberto imagine só deixa eu olhar mais vou analisar essa foto deixa eu analisar a foto com vocês se você tem essa foto no seu celular você pode pegar agora vem, vem comigo vem vem comigo vamos analisar essa foto vou te falar uma co primeira coisa que eu reparo nessa foto aqui está todo depilado tá todo depilado, entendeu? Imagina a vergonha. Se eu sou o pai, eu dizer, certo? Eu não sei se o pai está assistindo isso. A gente não falou quem é de quem é esse nude, mas é nude que tá aí no popular inconsciente, certo? Tá todo, tá todo depilado, certo? O que é a coisa mais errada de se fazer, né? Se você pretende aí impressionar alguém, certo? Na hora que você for dar aquela famosa bimbada então, eu vou te dizer, já começou errado. E tem tem uma chapeleta cobrindo a chapelona, né? Você é que pode chamar de chapelona porque esse pênis aí tá propositalmente meia bomba! Ah. Meia bomba. Quem, quem sabe, sabe. Certo? Você que conhece bastante. Quantos centímetros você acha que é ele ereto? Olha, eu vou chutar aqui. 16,5? 16,7. <laughs> Vai, dizer uma média de 16,7, vai. Boa. Vamos lá, Tony, qual é a... Notícias do dia, vamos notícia, lá. Notícia, porque a gente já está enojado com o que a gente vamos acabou nessa. de ver aqui. Ó, primeira notícia do dia aqui, hein? Essa semana, inclusive, foi uma semana muito difícil, muita notícia pesada de guerra e tal. Mas vamos tentar alegrar com outras situações aqui, ó. Raquel Xerazade fala sobre dificuldade de agradar os peões. Entre aspas, é difícil. Que quê? Agradar os peões é o quê? Algum. Como é que é o nome daquele negócio? Um dialeto. É que ela tá na fazenda, né? A fazenda. fazenda. Ah. Raquel Xerazade, ah, sim, era aquela que era super polêmica, né? E tá com os peões agora, né mesmo? Eu não tenho nada para falar sobre essa mulher, cara. Eu nem sei o que Raquel Charazade, né? É triste. Imagina você, cara, que tristeza você tá nesse programa, não é mesmo, cara? Porque você vê de cara, né? Pessoa que precisa de dinheiro... Cara que fez uma merda recentemente, certo? Namorada do fulano de tal, socialite inútil, idiota, influencer que precisa de dinheiro rápido, <laughs> idiota que deixou amigo atropelado, babaca que vazou um nude, semi-nude. Você vê na hora, imagina a vergonha de você estar num programa desse. Eu só quero saber por que não me chamaram esse ano. É, não me chamaram? O né? que, que tá vendo? Será que o Beir tá realmente dando certo? Eles, Sim, eles tá olharam e falaram: falaram acho medo. que o Beard não precisa disso mais. Medo, certo. Eles vêm duas figuras aqui, certo? Porque a gente é. não se intimida por cachorrão grande, não. Pode vir um cachorrão que for, latino, entendeu? Pode ser do tamanho que for. A gente vai. Aí a gente gosta mais mesmo. Aí é que a gente gosta. Quando vem um cachorrão grande para cima da gente, certo? Aí é que a gente vai falar mesmo. Porque outras pessoas, outros podcasts, eles ficam com medinho, certo? Eles não falam certas coisas, Qual certo? Qual podcast que não fala? Só pra ah. gente dar nome aos bois aqui: Felipe Solari, que tal? <laughs> Brincadeira, não sei, vai. Eu tô dando um nome, eu nem sei, mas a gente não. A gente não fica de mimimi, tentando bajular, gente idiota, troco de nada, não, entendeu? Certo? Se a gente vê uma merda, alguém vaza um nude, certo? Alguém caga num camarim, alguém faz qualquer merda. A gente não vai se intimidar por causa dessa babaquice, não, certo? A gente vai falar mesmo que essas pessoas não podem ficar andando livre por aí, certo? Achando que a sociedade não tá olhando o que está acontecendo, certo? Oi, Fulano, tá tudo bem? Tá tudo certo? Não, não aqui, certo? Não nesse podcast, tá? Qual era a notícia mesmo? Já até esqueci. É. Já não lembro mais. Ah, dá, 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 dá. anda pela fazenda. E ninguém. É difícil, é audiência é zero. Ibope zero. Ibope zero, certo? <laughs> Ibope zero. Imagina ser o idiota que assina o aplicativo da Rede Record. Imagina ser esse tipo de vagabundo na sociedade. Para ver... Uma coisa que ele facilmente poderia ver em qualquer aplicativo pirata. Ele vai lá, ele gasta o seu dinheiro, certo? E assina, pagando mais um dízimo, além do que ele já tem que pagar, certo? Provavelmente. Porra, na igreja que idiota é. que ele visita. Certo? Então vamos lá. A gente não se intimida, não. Pode vir. Eu sou a Universal. Sabe, sabe o que que a gente é, e quem assiste aqui? Eu sou o Ben U. Sabe quando a gente não vai falar eu sou universal? É nunca. Porque nós não somos dois imbecis, certo? mentirosos. Ok, vamos lá. Valeu, Shirazade. Boa sorte aí. Estamos torcendo por você, hum. certo? Ganha aí 70 mil. É o, é o pagamento para você ser um imbecil. Onde é que você vai? Onde é que você vai, irmão? Você vai ouvir o que eu tô falando? Ah, pelo amor de Deus, quero que eles embora. É isso que eu tenho que lidar. Vamos lá. Hum. Parabéns, Chorazade. Parabéns. Se eu, fosse, se eu fosse o tipo de humorista que faz é, trocadilho com o nome, eu poderia fazer vários aqui. Cheira azedo. Né? Mas eu não vou falar nada disso, certo? Porque isso é abaixo, certo? Isso a gente deixa para quem? Marco Lu, que companhia, né? A gente não tem medo de falar nenhum nome aqui. Plugado. Quem, quem faz merda, a gente fala aqui, entendeu? Acabou. Ok? Vamos lá, <laughs> vamos lá. Vai. Vamos para a próxima. Vamos, meu amigo. Ó, é... Will Smith e hum. Jada estão separados ah, em segredo nossa. há sete anos, revela a atriz. Em segredo? O Will Smith foi castrado, certo? Sistematicamente <laughs> por essa mulher, certo? Ao longo dos anos e culminou. O cara não aguentou mais. Quando aquele cara fez aquela, aquela piada de tanto dele ouvir, daquela esposa dele, blá blá blá, todo dia. Ai, Will, Will, Will. Ai, cadê o velho Will? Eu transei quando tava separado com o seu amigo. Will, Will, Will. Você tem que respeitar. O cara não aguentou. Ele viu aquela palhaçada acontecer, certo? Na frente dele. Aquela gota d'água, certo? Eu? Eu tô com Will. Eu tô com Will. Quem, quem é. entre nós não daria um tapa, não quer dar um tapa na cara de algum comediante? Quem, eu Aposto que vários querem dar um tapa na minha cara hoje. Eu aposto, eu tenho certeza absoluta. Não estou não encorajando isso. Tá. Nós dois fazemos até coisas no palco. Não tá encorajado, certo? Nenhum vagabundo subir e querer dar um tapa na nossa cara. Agora você está mudando de discurso. Né? Você falou, você começou o stand-up, você falou, eu queria muito que alguém viesse para dar um tapa para mim em um show. Vem no show de ah, Porto é. Alegre, vem aqui para um mesmo? Show. Você acertou, obrigado é. por você ter me lembrado da minha verdadeira natureza. Às vezes eu esqueço quem eu sou, né? Meu, são muitas você vozes. Você que vai em Porto Alegre, gosta do <laughs> Pinto, vai dar um tapa <laughs> não, na cara dele. Não vai, não, hein? Vai, vai, Não vai, não, Eu pensa. não quero, não. Ele sabe. Ele sabe se defender. Eu não sei, eu jamais, certo? <laughs> Eu vou levar logo uma arma. Se vier para cima de mim eu vou Não, mentir. não vai ter arma, porque ele vai ter que pegar. Não, eu a vou dar um tiro. Eu não tem, não eu, eu, eu jamais eu admitiria, certo? Ser humilhado desse jeito, entendeu? É. Alguém vir me dá um tapa, bitch slap. Você já ouviu isso? Quando você bate com a mão aberta na cara da pessoa, se chama um bitch slap. Você tá tratando a pessoa igual um bitch, certo? Sim. Se alguém vier, eu não vou falar, mas você já sabe, né? Já tomou o tapa até aí, cara. <laughs> eu não vou fazer isso na hora, né, parceiro? Sei. Tá, vamos lá. Mas, galera, se show. você for no show de Porto Alegre do Bento, pode tentar é. dar um tapa nele. Eu ele vou te dizer, dia que... 18 tem também um evento que você pode dar um tapa Boa. na cara de outra pessoa. Vai lá, dia você 18. Vai lá. Exatamente, certo? Vai você lá. vai, escuta bastante. Não, se ficou, achou que tem alguma mudança, nem, nem fala assim. É. Crítica construtiva, transforma num tapa. Não tapa aberto, certo? Dois eventos para você escolher quem você quer ir de boa e Boa, mas vai é. é dia 18, então, hein? É dia 18? <laughs> Eu vou saber qual é a data e vou te dar aqui, é. rapaz, tá? É. Vamos lá. É, a próxima, vamos lá, olha só, hein? É... Tropa de Elite é sucesso 16 anos após a estreia. Ei, tropa de elite, né? Filme sobre um herói nacional, né? É. Não é mesmo Wagner Moura, né? Interpretou um herói. O Yuri já me falou Sim. isso. <laughs> Eu queria um filme assim com um herói moderno, não é mesmo? Se a tropa de elite faz sucesso 16 hum. anos depois, isso não quer dizer nada, não é mesmo? Certo, pra gente que não fez sucesso nenhum dia, nenhum dia. Nem quando fez sucesso, a gente Eu adorei isso. Sucesso é o quê? Número? Número? Se fosse sucesso, fosse em número só, alguém diria que a gente não faz o sucesso que a gente faz esse podcast. Mas a gente não liga para número. É, o então, Tropa de Elite é um grande filme. É um grande filme, certo? Mas muito pra bom. gente, não. Eu e o Yuri, a gente despreza esse filme. Eu adoro. A gente acha lixo. Ele, o diretor, todos os atores, os produtores. É, eu, pessoalmente, acho muito legal. Certo. Eu não assisti, não posso falar. Eu acredito que seja bom, né? Você a minha lá, parte né? é boa. Tem, eu movimento a trama, todo mundo viu, né? Chego lá e falo, põe a música DJ pra sacanear esse cara. Tropa de Elite 2 é ruim. Porque eu achei que o meu personagem ia vingar e aparecer de novo, não é mesmo? Como um grande guerrilheiro, Padilha ia fazer essa jogada que a... hum. todo, todo filme faz agora. Agora é tarde demais, né, Padilha? Mas vamos fechar a trilogia? Fazer o 3, de repente eu volto, não é mesmo? O cara da faculdade entrou, treinou, certo? Virou um miliciano, Era faculdade externo. do que que era mesmo que era? Astrologia. <laughs> Direito, é. Que é quase igual. A astrologia. Não existe faculdade de astrologia, cara. Certo, já contei várias vezes, várias histórias sobre os bastidores desse filme. Já deu, já. É. Mas é... Mas a tropa de Elite 3, hein? Vamos lá? Quem não queria, né? Pode ser eu e tu. Dois eu caras não. da faculdade, né? Eu não tava na faculdade, cara. <laughs> Finge, cara, que tu tava lá, ninguém checa esse, né? O background, ah. né? Que tu tava lá, tu era meu brother, e a gente vira guerrilheiro, né? É uma Isso. ideia aí que a gente tá plantando, entendeu? É a galera que coloca a música pros guerrilheiros. Isso, a gente, igual no Mad Max, é. a gente põe lá tropa de elite quando a galera tá entrando para matar todo mundo. Né? Nas favelas, não sei que tipo de doenças esse pessoal trouxe de Elite Fire, mas gente que tá, tá no filme, certo? Beleza? Boa, boa. E Vamos e lá para a próxima notícia. Show. É o... Família comemora aniversário de avô morto em cemitério de Manaus. Como é que é? Desculpa, eu te liguei, te liguei a família foi comemorar o aniversário do avô que morreu, só que ali não no, no cemitério, em cima da cova, cantaram parabéns, levaram bolo. Ah. Normal, né? Queriam chamar chamar atenção, né? Todo mundo, gente. Queriam né? chamar atenção. Uma coisa pra chamar a atenção. Por que não ficar em casa, certo? Liga a TV, põe a foto do vovô em cima da mesa, põe o bolo, e todo mundo. Mas não foram no cemitério botaram um bolo em cima porque queriam aparecer na TV ou justamente aqui nesse podcast com uma notícia idiota que a gente comenta certo que não tem finalidade ou não beneficia ninguém certo não acrescenta em nada é só uma família que botou um bolo em cima de um caixão parabéns certo e cantaram parabéns a gente não acredita em nada disso aqui certo nem morte nem vida a gente acredita no Satanás. Agora! Ah, no agora! Desculpa. Nada de Satanás! <risos> <risos> certo! Desculpa, não tava, tava então, foi um lápis. Rapaz, beleza, parabéns, família. Espero que seu avô não esteja se revirando no túmulo, ou não tenha ido direto pro inferno, porque quem sabe? Você não sabe os segredos que ele tinha, a gente não sabe, ninguém sabe, certo? Então e vocês aí? Hum, parabéns em cima de um caixão É uma pessoa que tá chorando uma morte recente tem que ver esse freak show na frente dela para quê? Para uns likes no Instagram, né? Parabéns, sociedade. Show. Vamos então, aqui no Ben Ur Podcast. Então, próxima, vamos lá. Vamos lá para a próxima. Oh, sindicato dos atores de Hollywood acusa eh, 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 os estúdios de bullying durante greve. Sociedade? Eu não preciso o, sindicato, o sindicato dos atores de Hollywood é. acusa os estúdios de bullying durante a greve. Bullying, não. isso é normal. Bullying para essa geração Z. Ah. Bullying. Trabalho normal para eles é bullying. Você tem que trabalhar de 8 até 8 da noite. A gente aqui trabalha quantas mil horas para levantar esse programa? Three. 800 mil horas. Tony gritando o tempo inteiro. Fica na marca, sei lá, que, que diabo, entendeu? A Jéssica também. Vai, cadê vocês, idiotas? Estão atrasados. Todo disso isso aqui. Uhum. A gente fica todo dia chorando aqui. Ai, que bullying que a gente está sofrendo. Ai, meu Deus, bullying. Uma vez a gente vem aqui sem um centavo a gente vinha igual mendigo andando na rua certo pedindo esmola pegando carona mas a gente vinha você viu a gente reclamando eu não sei eu em alguns episódios que eu reclamei tava sem dinheiro certo mas isso não é o caso mas a gente não reclamava e ficava chorando aqui certo Fazia isso a gente vinha aqui e trabalhava certo e aí chorava no ar não não chorava no ar não alguém pode me dar um iPhone <laughs> por favor se alguém tiver aí um amor oh, no coração oh, para me oh, dar um iPhone oh, oh. A gente está jogando no mesmo time ou em times separados? Desculpa. Pode falar. E a gente não ficava chorando as pitangas aqui, certo? A gente vinha trabalhar porque a gente sabe que o mundo é um, cru um lugar cruel, não é um conto de fadas, não, entendeu? Sei. As pessoas são cruéis, Sem as namorar são aqui, más. Hein? Sem é. namorar aqui. É, olha lá, os dois aí, pombinhos namorando, né? Sei. Certo. Certo? Planejando a festa depois daqui, né? Cheias de loucuras, né? É. A gente não sabe. Eu não sei o que que envolve tipo de objetividade que esses dois fazem. Eu não quero nem saber, <laughs> certo? Mas estão aí curtindo. E a gente aqui trabalhando. A gente não reclama porque a gente sabe que o mundo é. né, não tem duende fantasiado, não tem a Xuxa numa nave. Não! Tem gente atirando na cara de outras pessoas por nada, na rua, entendeu? Cheio Gente fumando crack, É isso. Gente fumando crack na esquina. O que tá acontecendo, você acontecendo é... com você bem Batendo na ultimamente? na sua esposa. Você sai de casa alguém bate na sua esposa. A cara dela. <risos> <risos> certo? A gente sabe, o mundo não é isso, não. Não é essa Uau. brincadeira, não, entendeu? Então a gente não tem nenhuma ilusão. Olha, olha aqui é ó, a Thay meu óculos como ficou. O Yuri perdeu. Isso é o um mundo. Perdeu uma lente agora. Mas já não tá reclamando. Isso acontece. Faz parte do jogo, certo? Uau. Exatamente. Então, vamos parar de reclamar? Eu não me lembro nem qual era a notícia. Mas era alguma notícia millennial fucking reclamei. Tem mais alguma notícia, Toné? Temos a última notícia aqui, ó. Ah. Victimization Society. Vamos lá. A última é a seguinte. Voltaram... Sandy e Lucas Lima viajam juntos após fim do casamento. O amor venceu, Ai, pessoal. Cara, eu vou te falar: quem acompanha esse tipo de notícia e, e fica animado em ouvir esse tipo de retorno, já cara, joga o seu cérebro no lixo e pisa nele, entendeu? Quando você estiver olhando, pede para alguém, um cirurgião, vir e tentar deixar você acordado enquanto ele remove o seu cérebro cirurgicamente e pisa nele e você morre só um poucos minutos antes, depois você vê seu cérebro sendo esmagado. Porque é o que você... Me desculpe, mas é o que você merece. Qualquer um que assiste esse tipo de notícia é, eu... e se importa com essa palhaçada, entendeu? Imagina se o Yuri... Você ia respeitar a gente se a gente ficasse em casa, ai meu Deus, a Sandy terminou. Ai ah. agora, Yuri, eles voltaram ah por favor. Você execra, você expulsaria a gente da sociedade. Você nunca mais ligaria nesse programa. Se a gente gravasse um story preocupado com esse caso, ou dando uma opinião sincera, você acharia que a gente era as figuras mais, re... mais imundas da sociedade, <laughs> entendeu? Você queria querer cuspir na nossa cara e você teria razão. E por que você acha que outras pessoas não merecem esse tipo de tratamento? Estando preocupada com esse caso ou vibrando com uma possível retorno desse casal idiota, entendeu? Que ninguém liga. A carne? Eu não vi, eu não vi o preço da carne subir. Ou subir baixar. Ah, obrigado. Eu não vi. Baixar. A picanha está aí. Você acha que alguém liga para dois milionários que estão lendo Tolstói? Travestindo, aí tá se revirando no túmulo, que o único jeito dele, se, dele vender é com um cara que toca violino <laughs> vendendo desse cara. Pelo amor de Deus, cara! Por favor, cara. Boa. Triste. Semana que vem vamos ter o pessoal da família Lima aqui no podcast, hein? <laughs> Pra falar aí sobre o que tá rolando. Tristeza. Ah. Legal. Acabou? Acabou? Foi isso, Tony. Eu gostei do monólogo de hoje, você está inspirado, Bento, parabéns. Vamos começar a vinheta, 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 vinheta. Ben, your big show. Encher lá por enquanto. Tudo o Bonnie quebrou Relaxa. a jarra, lembra? Então, não reclamando. Lembra que o Boni show. quebrou a jarra? Ah, é o Bonnie, ah, é bom, né? E aí pessoal, tudo bem? Só para testar esse microfone aqui, ó, vai ficar bom. Certo, a gente é isso. A gente não esqueceu não, hein? Tá no meu celular, tá no celular de todo mundo, certo? A gente não esqueceu disso nem fudendo, certo? Se você tá na net, você já, você já, se você tá na internet, qualquer coisa. Você acha que você tá no Discord, você tá sendo você tá em outro, você dá alternativo, você não tá. Porque todo mundo tá lá também. Entendeu? Então se você tá, certo? Você já sabe que ser um nude, se você manda esse tipo de coisa, já pode vazar, certo? Eu tenho um risco de 40%, ao oh, <laughs> 40%. Sendo honesto, 40% tem um risco aí. Certo? Mas qual que é o seu risco, cara? Iminente. 40%. Não, que... não tem nenhum risco iminente, mas. Ah. 40% eu sei que tem coisas aí hum. circulando, né? Certo. Que circulando pela internet. É, que estão na nuvem, né? Que diabo é isso, né? Estão voando? Ninguém sabe, né? Mas estão aí na nuvem. Né? Você tem alguma chance, pelo que eu me lembro, que tem alguma chance aí. Será que tem alguma? Tu chance? tem chance. Tu já falou, tá gravado aqui que você já mandou? Mas eu, não, eu, nunca, mando. eu nunca mandei. Você a própria benga para alguém? Não, não, eu não dei os detalhes, mas acho que eu nunca mandei uma que a pessoa pudesse manter, assim. Manter? E alguma coisa que mostrasse muito. Ah, porque tem meio missão impossível que auto destrói depois que, é. que a pessoa vê. É. Você nunca fez uma ligação de, né? Você fez, fez uma ligação? Ligação já fiz, já. Eu já também. cara tinha uma época no passado que estava começando esses, os primórdios dessa assim, cena né? e aí eu fiz uma ligação para não sei que que, pra nada. que era ah. não. mas eram várias garotas em algum lugar do Brasil né que eu esqueci qual, qual era mas algum lugar Chat do, do interior do Brasil não mas era vídeo aí a gente ficou pá... Mas eu acho que eu só mostrei a barriga, eu não mostrei nada. Mas elas mostraram várias coisas e a gente combinou que eu ia visitá-las, né? Ah. No lugar onde elas estavam. Né? Só que aí eu falei com. Eu comentei isso com o Caruso, o Fernando Caruso, na né? época. E aí ele, ele, porra, ele me desestimulou, cara. Ele falou, vão te matar. Uhum. Cuidado, você vai morrer. Você vai morrer. Ou podia ser um vídeo pronto, igual um que o cabeção falou, da eu... malhação caiu, lembra? É, não me lembro. É, teve essa história. Eu não mostrei Foi uma notícia isso, né? eu não tô falando para falar. É, ele caiu numa não é. é, galera, eu não... olha, se eu, se eu fosse, eu, eu nunca mais. Eu já faz isso, o quê? Oito anos que eu não mando um vídeo para alguém. Nenhum oi. Oito, talvez mais anos até. Jamais faria isso. Hoje em dia até. Tá louco. Inteligências artificiais mudando o seu, o seu rosto. Mano. Jamais faria isso. Acha que tem, não mandaria não, nenhum não, não vídeo. Tem, Quem tem... faz isso é muito corajoso. Você acha mas? que nesses anos todos aí, de pessoas que você não conhece tão bem, alguém não pode ter tirado uma foto você é deitado? Ah, pode, de fora? pode, pode. pode. Ah, não sei, pode ter. Pode ter. eu falo isso que eu falei. Isso. 40% de chance. Às vezes eu penso, então, alguém pode ter feito isso. Pode ter em feito. Em algum momento. Pode ter feito. A gente, né? A gente só está vivendo nesse mundo, já gente não tem controle sobre todas as coisas. Isso tem isso aí, tem essa. Eu botei 40% de chance. 40%. Hum, certo? É. Quantos, quantos porcento de chance você tem, Tony, disso aí? Uh, eu diria acho que 0,8. 0,8? É, 0,8. É você, você tem um passado <laughs> tenebroso aí, tem, oh, Tony, antes da Jazz. É eu mas, sei de tudo. Que mas é. não tinha foto, né, cara? foto já. Não, mas de, tinha foto de, de filme, né? Fil não, fotos, não como era não tinha celular. Tempo assim, cara. Celular louco. com câmera não tinha, cara. Era, é, talvez, só câmera digital, né? Era câmera digital. Cyber shot. 0,8, 0,8. É, eu vou te falar, 0,8, mas parece meio não realista. Eu, eu botaria 10% de chance. 0,8% quer dizer que na sua mente você tinha talvez 1% de chance. Mas você diminuiu para 0,8 fazendo uma matemática, né? Meio querendo se livrar de algum pouco de fração. Mas como na realidade, na sua mente veio de prima 10%. Você abaixou para 1% e resolveu é. revelar 0,8%. Ah, Mas né? eu acredito que é 10%. que alguma foto... Claro, nenhuma ex-namorada sua, nada. Tony, por favor, né? 10% é quase que o mínimo de chance que alguém tem. Eu acho que todo mundo já começa com 10% de chance isso acontecer. Se estiver vivo hoje em dia, e tiver saído com qualquer pessoa no mundo, tendo o um mínimo de contato, a pessoa tem, já começa com 10% de chance de ter aí. Lembra quando todas as garo... todas as atrizes de Hollywood tiveram todos os seus nudes vazados? Lembra ah, disso? Eu lembro. A Jennifer eu vi, Lawrence. Eu não, vi. eu não vi. A Amber eu, Hertz, eu, vi, eu vi. Eu vi. Quase todos eu vi. Cara. Qual que você gostou mais, cara? Não, eu não me lembro mais, mas faz tanto tempo anos. Mas eu me lembro que era tipo assim: eu nem queria ver, mas todo mundo mandava isso para todo mundo. Igual esse aí de hoje, né? É, isso aqui me mandaram. Você não foi atrás? Não, jamais. Jamais irei atrás. Aliás, eu tive a mesma reação que vocês todos tiveram. Né? quando viram, porra, por que, que você mostrou isso? É. Você mandou para uma galera que entrou agora aqui, né, beer <laughs> Andressa, você sabe quem que é a Andressa? Você lembra dela? Andressa, claro! Eu <laughs> acho que, que você falou lá. um oi para ela só até hoje, daí ela que tá eu nesse eu grupo. Que as pessoas responderam aqui, vai. Bento, vamos ver o que as pessoas Não pode ficar repassando coisas que mandam, que, o... que eu não vou falar quem mandou, mas que mandam para você, certo? Aqui, ó. Uma pessoa do grupo mandou, obrigado, Bento. Mandando prints para a justiça do trabalho. Pelo... Oh. Isso foi ruim, então. Não sei. E aí tem um meme de uma pessoa lançando os peitos. E... Breaking news. 40% de vazar um nude. Meu. 40%. Vamos enterrar essas chances galera, vamos lá, esse aqui é o Pix Show, e vamos ver se mandaram algum Pix pra gente, opa, manda o Pix e a gente faz um show com o a... Aqui ó, mandaram vários é... Pix pra gente, ó, vamos começar do início Gabriel mandou 50 reais, show, obrigado, Falou. obrigado, sou adrenal membro e essa prata é porque vocês são brabo mesmo uma dica de como pedir minha namorada Isa em casamento. Eu e ela somos fãs, grande abraço. Você tem que deixar Se a ela mulher. É fã, ela tá vendo isso aqui, né? Isso, tá vendo. Tem que deixar a mulher pedir. A é. mulher que tem que te pedir em casamento. <laughs> Senão você vai ser um loser. Concorda? Como pedir a sua namorada em casamento? Cara, eu vou te falar. Estuda ela por um, uma semana, duas. Estudo com estudo a fundo, certo? Que ela é tudo come, que você não fez né? nesses últimos oito anos. Vocês estão juntos, é. faz uma semana, uma ali. semana sem deixar ela perceber, certo? Quando eu tiver você olha para o outro lado, certo? Quando eu te pegar olhando para ela, estuda bastante, certo? E tenta juntar a comida melhor dela, sabe o que ambiente eu acho que pode melhor. Ser uma boa, sabe que eu acho que pode ser uma boa se ela é fã do Benhor e ela gosta é. tal assim. Manda um vídeo pra cá pedindo ela em casamento. A gente finge que a gente vai colocar Ótimo. um vídeo de outra coisa qualquer. E daí a gente coloca ideia. o seu vídeo pedindo ela em casamento quando vocês estiverem vendo juntos. Ótima ideia. Perfeito. Hã? E um anel de diamante, a vitória. Que foi. honra. Isso é uma oferta para um, uma vez só. Hein? A gente é. não vai ficar toda hora que é. alguém for casar vai pra vir pra aqui, cara. não. É pra é. esse cara. Tudo tem certo. uma primeira é. vez, as próximas são muito certo. caras. É. A gente já vai receber alguém que tá, se tatuou inteiro com as nossas caras aqui. <laughs> e agora, mas se você pedir ela em casamento... Um lugar legal, certo? Uma comida que você passa estudando ela um tempo, vê de verdade quais são as preferências, faz o pedido, filma, manda para cá e a gente vai passar aqui, certo? Boa. Ó, Márcio Lopes mandou 10,70 e falou, amigões, estava eu aqui jogando Street Fighter C 6 no meu PlayStation 5 e aí pensei, por que não pegar meu iPhone 15 Pro e mandar um pixel para os meus ídolos? Beijos. Valeu, Márcio, mas acho que você tem tantas coisas, você podia mandar mais que 10,70, talvez? Alguém que tem um iPhone 15 pode é. mandar pelo menos uns R$ 1.500 para cá? Isso. É. Não sei você se não acha? Um... Exatamente, exatamente. É. Isso. Poser. Tá pousando, certo? Oh. um status que você não adquiriu. Eu não vou, eu não vou cair nessa, né? O meu é 14, exatamente. Mas não me sinto inferior. A nenhuma pessoa Yuri Kandy mandou 15 reais e falou: E aí, rapaz, Bentol época de Demitivo, você apresentou uma matéria falando sobre ocultismo na cultura pop. Você lembra disso? Porra, não faço a mínima, não tem. Ocultismo na cultura pop? Eu não saberia falar sobre esse assunto, ou nem hoje. Em dia. Ocultismo <laughs> na cultura pop, quem é? Marilyn Manson? Não sei quem é que pratica? Vini Vanilla? Olha aqui, ó. fique Vanilla? Quem faz ocultismo na cultura pop? Eu não faço a mínima ideia. Luiz Assonza. Luiz Sonza Pode fazer. Não... Luiz Gabriel mandou 5 e 1. Um, falou, pessoal, infelizmente... <laughs> infelizmente morreu hoje o japonês mais famoso do mundo, como deixando seu filho, seu cu, me adora. Triste Puts, demais. Seu como Foda mesmo. Esse, é, esse trocadilho você tem que guardar para os episódios que vem o Edson aqui. Que é melhor usado, eu acho. Ele, ele demora para entender o que tá acontecendo. Curte como. Demais. Joel da Silva mandou 6,66 e Assistem. falou: Quem é o novo sócio do Ben Ur? Isso é um mistério. Quem é o novo sócio? Se a gente quisesse ah, que as pessoas é. soubessem, a gente colocava ele aqui na frente. Isso, isso. Mas é uma mãozinha que tá no mercado é. aí, ó, anos e anos. Exato. Subiu é alguém. É. Dica, dica, é. é alguém que deixou o seu melhor amigo atropelado numa rua <laughs> deserta. Certo? E foi é. para uma festa bombar. Isso é uma ó, dica, não, mas. Não, mas falando sério. É um homem que já colocou o dedo em todos esses programas grandes que você conhece aí, desde a época da TV Tupi, ele tava lá com o dedo, de alguma maneira. Show. Ele olhou o Benue e falou: Isso aqui é o futuro. É. E ele colocou claro, todo né? o dinheiro dele aqui no Benue. É. Claro, esse cara. É, é isso, que, isso é que vocês precisam saber. Nome? Você não precisa saber de nome. É, por enquanto, não. É. Ó. É. Por enquanto, Fre não. Frederico mandou 20 reais e falou: Pediu um review do órgão pênis do. 04 no Batatal e a Marlene Matoso não deixou fazerem. Porque no Ben pode no Batatau, não. Galera, eu vou falar a real. Você tá chamando a Jazz de Marlene Matos, pra começar. Marlene <laughs> Matos. Ah, de é a Marlene é. Matoso, tá sendo injusto. Jess, você pode, pode vir se defender se você quiser. Mas. Hã? É. Mas eu vou falar uma coisa aqui. A gente criou o Batatal, a gente transou. A gente transou. Foi lá, ficou horas e horas transando, nasceu e a gente colocou ele para o mundo. A gente não fica cuidando mais dele. É, o que acontece dirijo, no Batatal? Seja, a gente não sabe as regras é, de lá. O que acontece é. no Batatal é o Batatal. Exato, não a gente ia ficar vendo o Batatal é. igual um psicopata, frame por frame, falando, ah, Isso pode, isso não pode? Não, é, a gente imagina. confiou nos nossos é. amigos. É, exatamente, agora? o programa é. corre, galera. A gente é né, nego... homem de negócio. Todo dia uma reunião diferente, não tem tempo de ficar vendo é, o programinha. Chess não. Um é, Chess, pode entrar aqui e falar. Vai lá, vai lá. Que, que, que timing bom, hein, Bentola? Oi. Está cheio de sorvete no na... seu rosto. É. E aí, estão te chamando de Marlene Matoso. Esse Eu já sou a Marlene o Matoso, Batatal. É. Então, vou fazer essa vou fazer pergunta para você de novo, hein? Pedi um review do órgão pênis do 04 no Batatal e a Marlene Matos não deixou fazer. Por que no Benir pode e no Batatal não? Porque sim. Respondido pra você, é Frederico? É o Frederico Moraes, né? Ah, o Frederico. Homem um grande abraço ao Que irritou ao o Frederico. Bento uma vez, lembra? <laughs> sim. Só porque ele falou que ele gostava da gente. Não, o Bento é um rapaz que, que tem. Oh. Costumes estranhos. Vai, Lucas mandou 666 e falou: Bento, você parece um cara de poucos amigos. Na sua idade se importa? Você já esteve na pior nesse sentido agora que tem o seu amigão? Quer responder? Como se fosse ele? Porra, cara, eu. digo que eu depender de amigo, eu, esse mundo tá perdido, irmão. Eu não dependo de ninguém, não. Eu faço a minha felicidade. Eu chego em casa, eu passeio com madruga, escrevo sketch. É sketch, não. É. Eu faço meu stand-up. E eu não dependo de amigão, não. Mas meu amigão aqui tá sempre comigo. A Jess também tá sempre comigo. Reclamando pra caralho de tudo. Mas tô aí. Tony também, meu parceiro. Agora o Renzinho, Vitória também aí estão aí. Hum. São todos Mas amigos. Mas fora eles, eu quero que o mundo exploda. Não, é. E se explodirem eles também, eu quero que se... É isso, Enfim, hein? é isso que ele vai responder mais ou menos, galera. Manda mais seu Pix aí, manda seu superchats. Tem superchats, Tony? Temos. Uhum. Vamos começar com aqui. essa história. Ah, vamos lá, o primeiro superchat, por que ele não tá vindo aqui? Filha da mãe. Porra, travou Sua mãe mandou um superchat? Essa, né? Não. é mãe Um beijo da Cinco é o 5 mandou 6,66. 6,66. Ah. E falar, Bento diz que faz e acontece, mas precisou o Danilo Gentili vir ao programa programa para a gente ver porradaria neste programa. É verdade, né? Pior que é o lance do, do ah, a foi caótico a, mesmo. A maior parte do, do turma do Yur, eu tinha combinado <laughs> com o Batata hoje, com o Batata, né? Que é o Leão Patriota. Eu não combinei muito com ninguém mais. Combinei só algumas coisas específicas com o Danilo. Mas essa parada da luta do Renzinho não tá nada combinado. Não, aquilo foi um episódio muito caótico. Você vê que o Danilo, ele sua de verdade, Você fica exausto, né? Ah, daí porque a galera não viu ele saindo da câmera, mas ele tava morrendo quando ele saiu é. da câmera. Ele tava. Não, o Danilo gentil. Nem tudo é sobre você, cara. Nem tudo é sobre você. Obrigado. Entra aí, entra aí, pô. Você tá bem com meu óculos, vou sair, já respondi já. Um beijo. Valeu, Jazz. Obrigado. Cara, como a gente queria sim uma... um drone ou uma mosca para ver é. a reação, certo, do pai depois desse nude ter vazado, entendeu? Como a gente queria. Você acha que ele falou? Se aliás, se alguém tiver qualquer informação real, foca eu, Caio. Se a gente tiver qualquer, é, daqui, né? é uma rosca. Arrosca desenroscou. Se alguém tiver arrosca? Não, se alguém tiver qualquer ah. informação sobre essa, essa situação, qualquer update, certo? A gente. Real, não fake news, hein? A gente manda para... A gente paga dois mil reais. Para com os, isso, cara. A gente não paga, não. Mil reais. Vai sair direto da conta do Bento, isso. do salário do Bento do mês. Do então, nosso bolso, ben Ur Podcast. É. Qualquer informação que se oh. tiver sobre a repercussão na família. Vamos comer uma carne, ou já ia? O então, teu filho apareceu aqui pra mim. <laughs> a gente que que paga dois mil ele? reais. Como que você acha que ele reagiu? Ah, Por esse vídeo, como que você acha que ele reagiu? Ele? É. Ah, eu não sei. Meu é meu eu não sei que tipo de reação seria. Eu a gente, eu não sei. A, a gente teria a pior reação possível, talvez só a gente, né? Bater. Bater muito. Um filho? <risos> <Adulto>? <risos> Tô brincando, a gente não teria nenhuma desse tipo de reação. A gente olharia e falaria, normal, isso é normal pra gente. Que lindo a chaleira. Mas a gente queria muito ver a reação, certo? que aconteceu? Se alguém tiver algum vídeo, certo? Alguma coisa, a gente paga dois mil reais para você. Certo. Você dois mil. Não pode falar Se a pessoa tivesse, você vai ter que pagar dois mil reais. 2 mil reais, manda pra gente que a gente tá louco para fazer um ó, react dessa, dessa dar, situação. Eu tô gente. dando aqui já a minha palavra pro sócio do Benor, que isso aí vai sair do salário do Bento, se isso acontecer, tá? Não interessa, a gente, a gente <laughs> dá um jeito, a gente dá um jeito, cara. Certo? Boa. É. Próxima. Próximo o quê? Vamos lá, O Renato Teixeira ah. mandou cincão ah. e fala, Bento, curtindo vocês de férias aqui em Lima, Peru. Amanhã vamos curtir muito lá em cima em Machu Picchu. E o, aguardando ansiosamente pelo novo trampo. Valeu, amigões. Pô, obrigado, cara. Vai, vai sair na sexta para todo mundo. Dia 19 a gente tem a festa lá. Show. O, o Tony, coloca, coloca o, o flyer depois, que eu esqueci de pedir. Mas vai ser aberto pro pessoal ir lá. Quem tiver por São Paulo na quinta que vem vai lá, que vai ser muito maneiro. E na, no dia 20, meia-noite, a gente assolta o single. Meio-dia a gente solta o clipe já. É. Ficou bem maneiro. Tu vai curtir de Machu Picchu, né? Já também de Machu Picchu, né? vai poder ter assistido aí, né? Parabéns. Certo. Parabéns. Certo. <laughs> Parabéns. Machu Picchu é legal, deve ser legal. O clipe para pra lá? Eles fecharam já no fecharam? É, esse cara tá sempre num lugar diferente, né? Eles fecharam Machu Picchu já? Não faço a mínima ir lá, ideia. Assim, não, entrar, não dá mais, né? Dá pra você ver só por cima. Não faço lá eu queria ir pra. sei lá, Catmandu, talhado, tá algum lugar estranho assim. Catmandu! Eu vou. Deixa eu claro, todos nós, né? de vir ir pra um lugar estranho, né? Vou tirar férias de janeiro, cara. fé de janeiro, Janeiro? Show! A, a sua vai ser só em setembro, não, cara. Aqui você não cala essa boca. Agora é intercalado, cara. <laughs> Entendi. Eu vou ficar fazendo o que, Guizosinho? Qual vai ser, a minha. vai ser? Vai ser o Boni, né? Não, vou começar o meu programa novo, né? Na verdade. Tem isso também. Que o Benio... nome é ainda provisório, né? Não oh, tem nome. Bem, ainda. Então. Não é esse. Nome. Mas vai. Mas o bem vai continuar com o Boni, cara. Vai ser legal. Você vai fazer vários episódios com o Boni. Putz, que pesadelo. <laughs> um verdadeiro pesadelo. É. Não que eu não gosto do Boni. Eu já conversei com o Batata. Pessoalmente, eu falei: Ó, cara, não importa o que aconteça quando eu estiver fora, você não vai fazer com o Bento, você vai fazer só comigo e o, o Bento com, com o Boni. É, eu o eu, cara, eu gosto é, né? do Boni, mas ele. Não sei porque perto de mim parece que ele fica meio travado, né? É, então. É, então. Vai ser difícil de ver isso aí. <laughs> vai ser maneiro. Para mas vai ser O Boni né? vai estar me interpretando, ele vai estar com o bigode, tudo assim. Hum. E quando o Batata te fizer, ele vai fazer tipo você também. Para o pessoal sempre achar que tá rolando, sabe assim? Entendi. Veja? e eventualmente a gente para de fazer isso aqui e ficam só não. outras pessoas fazendo nunca iremos parar galera por, por que, que você acha que eu estou querendo pegar esses atores novos não aí se o cara quero... mandar bem ah. para mim pode ficar ele aqui não eles podem às vezes substituir a gente não, uma não, temporada não, né é anos uns cinco anos não nós somos insubstituíveis <laughs> as pessoas só podem imitar é igual aquele mau ator quando ele vai fazer um biopic né um filme bióptico ah. Biográfico, eu sei que não é biótico. <laughs> Biográfico, e o cara imita o cara, tipo Silvio Santos, todo mundo imita, né? Uh -huh. O negócio é você capturar a essência, porque não precisa nem falar exatamente igual a gente, só capturar a essência mesmo do Sim. que é eu, batata, do que é esse cara, do que é a. Né? O Batata e o Boni fazem isso bem, né? Batata Boni fazem isso bem. Fazem, meio caricatos, é. né? porque eles são humoristas, é. eles se acham. A ideia né? eles se acham... <laughs> Certo. mas eles fazem bem assim se fosse um filme de humor sim mas isso não é um filme de humor que a gente está tentando recriar aqui tá. a gente está tentando recriar uma experiência certo então a gente não precisa de ator humorista a gente precisa de ator que que sinta tá. o personagem sinta viva a parada que seja tem inteligência cênica para para sair de uma situação ruim entendeu tem inteligência emocional certo para responder a um estímulo talvez não exatamente combinado. Hã? Inteligência emocional, certo? Certo? Que é diferente de inteligência anal, certo? É emocional. Eu não sei o que, que é. Que passa era na sua cabeça, Bento. Tava... É um fluxo interminável vendo, de. Cara? Loucura, cara. Às vezes eu paro pra pensar e falo, caramba, faz anos que eu tô vendo isso, eu não sei de onde que vem isso. Deus, eu tô brincando aqui. Vamos. Estou... Mano, não, eu adoro. Eu tô, adoro não tô, não tô criticando. Só estamos querendo dar não uma tô criticando. Aqui, eu certo? adoro isso. Não, na verdade, a gente não. faz meio que um trabalho social, quase. Aqui, né? Que? Um trabalho social, quase. Qual o né? trabalho social? Ué, a gente cura a depressão. É uma das coisas. uma das coisas que eu lembro de cara que esse programa faz. Outras coisas. A gente vai contra os gigantes né, do entretenimento que se acham deuses, certo? Modernos. Você está mostrando seu iPhone. É, porque eu nem sei. <laughs> é porque onde você, você acessa de esses tecnologia. deuses, onde as pessoas acessam esses deuses, né? Certo? E a gente sem. É... Sem medo, né? Porque é fácil. E contra alguém que todo mundo já odeia. Modeza, né? Sim. Contra, sei lá, não sei quem. Richtofen. É, Ristoff. Fácil fazer um programa de três horas. Ristoff matou o pai. Ristoff, quero ver lá na cadeia. Todo mundo já fez isso. Isso é fácil. Quero ver você ir contra o Marco Luque. <laughs> Tô brincando. Eu não eu jamais iria contra esse cara. Eu gosto, mas queria ver você ir contra os cachorros grandes. Entendeu? Ué, vai contra vai o Marco Luque. Você está no contra agora que você está falando? É, não. É Ana agora Maria é Braga. Minha... Ana Maria, o louro José. É Porque eu não tem nada recente é, para falar sobre é, o Marco Luque. Nunca é uma pessoa que todo mundo ama no Brasil. Silvio Santos, fala mal do Silvio Santos aí. Silvio Santos, né? Não, não, precisa, não é para falar mal, mas é um olhar crítico sobre essas coisas, né? Ah. Sobre essas figuras icônicas aí né? da sociedade, ah. né? Porque pode ser pequeno também, pode ser grande, médio, gigante, interessa. 16,7. Vazou um nude idiota, outra coisa, a gente vai falar. Está na boca do povo, né? E não tem STF, nem Conar, nem Conan. Tem ninguém certo claro. pra parar a gente, entendeu? A não ser que essas pessoas queiram parar a gente. Mas... <laughs> Vai lá, Tonex. Vamos lá, ó. Renatinha Vasconcelos mandou 10 reais e fala... Amores, feliz dia das crianças para nós. Ah, é, Vamos é, conservar é, sempre a nossa essência e autenticidade. Mandem um feliz dia para o meu não mais pequenino Arthur... Um beijo enorme enorme para cada um. Pô, Arthur, felicidades aí no seu dia, que já não é bem o seu dia mais. Você já está envergonhado de falar que esse é seu dia, fala a verdade. Você não é uma criança mais. Ou é? Talvez seja. Mas feliz dia das crianças. <laughs> Apesar, lembrando que esse programa, se você é uma criança, vaza daqui. É. Não assiste esse programa, não é para você. Vai se chegar a linha pintadinha, ou a. DJ Alok, sei lá o que a criançada tá vendo, mas não é esse programa, certo? Ok. Boa. Ou Galinha Pintadinha ou DJ Alok são as opções <laughs> para criançada. Ó, oh, é, o próximo aqui, o Rubones mandou também R$10. reais e manda um grande abraço ao melhor Podcast, beijos amigões. Obrigado, obrigado Rubones. Obrigado, com obrigado. a gente há muito tempo aí nessa caminhada, né? Valeu, cara? Rubones, Rubones. A gente fica enrubescido, né? Tá. <laughs> não é não? De receber Sim. tantos elogios e de ter um, alguém fiel assim. Eu com queria a gente. pedir desculpa aí pro pessoal do bem aí, essa semana. O que, que houve, parceiro? Tô, tô muito cansado, eu acho. Ontem o cara do Carne Mida falou para mim, postar tá derretendo aí. Ah, mas no final de uma conversa, é. às três horas, né? Mas eu vou melhorar. Passando esse lançamento eu vou melhorar. Não, tu, tu, ah, tá, é. tu tá bem já. É? Né? Nossa, Só então, tá assim, tava... morrendo, derretendo, mas tá bem dentro desse esquema, né? É, é Talvez. Certo, aqui é a realidade, Olha. cara. Se alguém está derretendo, ele vai aparecer derretendo. Se alguém está sofrendo, ele vai aparecer sofrendo. Eu já apareci também sofrendo várias vezes aqui, né? nós dois. Justamente por estar tá aqui, a gente apareceu sofrendo. É. <laughs> é, mas a gente já. Agora tá legal isso. que eu estou gostando. Gostou do Estúdio Novo, Bentola? Você sempre legal. reclama de tudo, né? Mas. Tá legal. Sempre né? reclama de tudo? Essa Quer dizer, camisola. desculpa. não cê Gostou? Gostei, bacana, né? Tá boa, na né? Cadeira Sim. nova, você gostou? Tudo ótimo aqui. Tá mais aconchegante, tudo ótimo, né? tudo ótimo. Esse tá. é o melhor estúdio provisório que a gente já teve. Não, falando sério. Tá num nível legal, né, Di? De... Ele é íntimo o suficiente, mas não é, não é gigante, mas também não é tão pequeno. Tem espaço para fazer as coisas. Bonito. Você acha que um dia a gente vai mudar essa? Não. A estrutura básica? Acho que não. Tipo, a cortina. Você acha que algum dia vai se ser. Se depender coisa? de mim, não. Só em se cidade, eu morrer. Uma cidade. É... Se eu morrer, você vai continuar fazendo bem, né claro. Em sua homenagem. É? Claro. O que, que você vai colocar no meu lugar? Ninguém. É? Acho que um boneco fantasiado de você. É? Ou, tipo, alguém com uma máscara sua. Você nunca parou de pensar nisso. Se você morresse, né? É, amanhã. Se eu morresse. Eu não você ia continuar tem, bem, você não. Você tem carta branca. Você tem minha, minha carta branca. É. Yeah. Tá? Eu não Mas digo, eu só eu vou quero que, morto. uma vez é. por semana. Façam um, um um uma homenagem. Parada dedicada a mim. Celebrando, contando tá. histórias minhas, certo? Tá. <laughs> uma vez por mês. Tipo, sempre... Friends, né? Eu fico eu junto é, com tipo batata, um reunião, a gente fica lembrando né? Né? lembrando, né? Lembra o Pinto, cara? Se hum. ele tivesse aqui, ele falaria aquilo, né? Mas o que ele você falaria? faria? Se, se eu fosse atropelado amanhã, quanto tempo você demoraria? Te deixa... Ou, oh, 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 oh. oh, não foi, foi isso que ele fez? É assim, igual o que a gente. Oh, oh. A, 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 é, como é que é? Dois cortes para esse programa inteiro. Alegado, alegado. Oh, deixa eu te falar. Alegado. É. Fala, se você fosse atropelado o chat vai pro caralho, <laughs> é... né? Se eu fosse atropelado amanhã. Certo. Amanhã. Ficaria triste. Quanto ó. tempo você demoraria para fazer esse podcast de novo? Ah, eu faria no mesmo dia. No <laughs> dia seguinte, no mesmo dia, claro, cobrindo é? a sua morte, falando sobre isso. Cobrindo minha foto. Claro, aqui? Não, mas é, vamos é. falar do Yuri. Vamos enquanto ele ainda tá. Né? Você não ia no, nem no velório antes. você ia fazer o podcast. Não, eu ia? Ia botar alguém, talvez, transmitindo ao vivo do velório <laughs> e ao mesmo tempo vindo para cá, a gente uhum. cobrindo as duas coisas, vendo, porra. Eu, é porque eu, eu prefiro não ir em velório, né? Pessoalmente. Então, se eu pudesse cobrir daqui, a galera transmitindo. Né. Isso é uma ofensa? É, hoje em dia. É Transmitir um velório? É, daqui. Talvez. Se eu sou seu, seu amigo, Olha, eu não ia tá fazendo. Era para eu fazer um velório, eu né? ficar em luto. Nem fala nada, tu morreu atropelado. Não é melhor as pessoas estarem lembrando de você, eu festejando. Acho que primeiro tem, tem um momento, pelo menos, que você vai e você fica numa coisa mais íntima. Depois você começa a fazer as homenagens, eu acho. Você vai chegar a fazer um programa sobre mim no mesmo dia? Não ia fazer rindo. Não ia fazer feliz. Ia fazer triste. Você ia chorar? Ia, ia chamar, sei lá, seus amigos, né? né? Todos e todas. Esses... Eles iam estar no meu velório, né? Que você ia estar cobrindo. Não ia caber, né? As Cinderela lá ia ter que estar tá metade aqui, metade do velório. Não, mas eu ia chamar todo é. mundo que te conhecia, botar aqui, vamos, entra agora, batata, vai. E aí, eles o Yuri, estão no velório, mano. cara. Alguém, eu ia repartir, a gente repartia, né? Você ia tirar a gente do cê, meu velório. Você ia ficar chateado se, se não, alguém não, não tiver... Não, então, mas vamos. Se você conseguisse enxergar isso de fora, você ia ficar chateado não. se as pessoas não tivessem fisicamente no velório? Não, não estou nem aí. Mas, mas é. Que alguém está é um, em casa, mas, é uma, mas tá é uma, triste. É uma coisa né? de respeito, acho que, com a família, né, com o pessoal que está vivo, né? Em primeiro lugar, eu pode, pode me cremar, tirar todos os órgãos que prestarem ainda e já tacar fogo. Eu não ah. quero ninguém parado na frente do meu cadáver. Tem alguém? Ah, não vou falar isso. Hã? Não posso falar. <laughs> não é? É bom você é. controlar mesmo, né? Mas eu não quero ninguém parado na frente do meu cadáver. Pode não. me queimar, dar os órgãos, certo? Tá. <laughs> Entendeu? Tá bom. Certo, e aí continuar a vida em frente, né? Segue, a vida que segue, né é mesmo? Hoje em dia, menos as pessoas se importam com a morte né? de alguém, né? Dá para perceber, né? Sei. É, é, tipo... A gente faz velório ao vivo no mesmo dia do amigo. Mas isso é para te homenagear, cara. Isso é para te homenagear, porra. Sei. Né? Você pô. Sei. Queria... Você Qual é o, qual, o, o modo certo seria fazer o quê? Não vir apresentar, ficar em casa? Eu acho que pelo menos umas um dia, duas semanas para entender o que tá rolando. Né? Entender? Eu, você morreu? Pra... O que, que tem para entender? Eu, eu fui até foi, de... foi, ah. foi sem querer. Não foi um negócio que estava esperando, eu tava fazendo um plano assim, né? Sim, não tava esperando, mas, né? Temos que lidar com o que aparece, né? Eu ia ficar super triste. Eu acho que eu ia ficar. legitimamente, umas. Se eu morresse. Um dos dois meses super triste. Se eu morresse. Dois meses super triste. Atropelado. Ah. E eu tivesse um Play 5. Você descobrisse? Você ia pegar o Play 5? Tá claro! Assim? Porra! Em sua homenagem. Não é mesmo? Senão eu vou fazer. <laughs> Sim, mas ué, eu não, eu não sei se eu ia pegar, eu ia pegar o Play 5. É. Sei lá, não sei, alguma familiar já meteu a mão. Eles são rápidos. Não, você tem essa chance. Você foi o primeiro aí no meu apartamento é. e o Playstation tava lá, você falou, puta, o Yuri já foi. Já é, era. eu vou levar, porque eu não sei o que o Yuri tem armazenado aqui <laughs> e eu vou limpar tudo antes da galera. No Playstation. É, vai que você tem um jogo X-Rate, né? Ou oh, uma sim. conversa. <laughs> não, eu ia levar, cara, talvez. Eu não sei se eu ia levar, na verdade, ah. no né, Playstation. Talvez, não sei se ia levar, não sei se ia levar nada teu, né, tipo, ah. que sobrou, tipo eletrônico, Acho meio caído, né, talvez eu levasse teu celular só pra ninguém mexer. Sei. Eu não ia mexer, eu não sei nem se <laughs> né, mas isso é fácil de descobrir, né, depois, né, de morto, é? mas eu não, eu não ia ficar... É fácil descobrir depois de morto? Não sei. Eu chutei, mas acho que com um hacker não descobre isso. Como que faz dá assim, geralmente, reais, quando não tem o negócio? Hã? Porque quando tem, eu imagino que dá pra você colocar a mão da pessoa. Eu acho que você resgata, né? Ah. A mão, o teu é por mão? É. Ah, então moleza. Eu vou no teu cadáver, pego a tua mão e Mas desbloqueio. Eu, no meu atropelamento eu perdi as duas mãos. Ah, isso completamente. isso não existe. Né? Eu, não existe, né? Você tá Ué. botando uma parada totalmente real. Mas, tipo assim, dá, tem métodos de resgatar, né? É? Mas eu só faria isso pra te hum. preservar, pô. Não pra expor, né? Sua vida. Privada, né? O que acontece quando um animal morre em São Paulo? Como você enterra o bicho? Caralho, é uma excelente pergunta. Hein? Eu não faço a mínima ideia. Você liga para alguém? Vai buscar mas e você paga tem que alguma coisa? lá em casa mesmo, cozinhar. Não, depois, mas você para... mora num apartamento igual todo mundo em São Paulo. Eu não faço a mínima ideia, isso é ótimo. Deve ter algum cemitério de animal. Só para animal? Eu né? acho que será que nos pet shops eles devem saber responder isso, né? Eles cremam? É? Mas você liga para alguém que vai buscar na sua casa o um animal? Coloca numa caixa de sapato? Que doideira, hein? E se você não quiser creme, tem que, tem que cremar? Porra, mas aí é muito desumano também. O que a gente ouviu é, Já vi gente colocar num saco de lixo e jogar numa é, caçamba. É mas, escuro, porra, isso é. aí é meio... Né? Sei lá. Mas, então, essas são as duas únicas opções? Jogar numa caçamba é. de lixo <laughs> ou cremar? Você pode enterrar. Se você tem um quintal, você pode enterrar. Sim, se você tem um quintal, né? Enterrar na área da piscina do prédio, né? sei lá faço a mínima ideia mas eu acho que porra, vou jogar no lixo <laughs> bicho jogar o bicho no lixo ataca fogo pega a gasolina aí ou não joga no lixo Espera o lixeiro você, não, passar acho que não é você que vai atacar fogo você leva num lugar que eles cremam né isso Sim, eu entendi você leva num lugar que crema né mas teoricamente é isso tacar fogo no bicho tipo joga no lixo pra levar para um lixão tu abre o saco tem bicho lá morto sei lá, eu acho, eu imagino que tem opções melhores que essa, né? Alguma opção melhor, deve ter hoje em dia, não é possível. Tipo, todo mundo ama tanto os bichos, né? Não é possível não ter uma, uma outra opção. É, tem alguém que fez velória de bicho? É, eu faria, você não faria do teu? Não sei. Faria. Pintar, sem assim, fazer, deixar ele bonitinho com maquiagem, né? No não, isso não, aperta, não assim. isso não precisa, isso não precisa. Não é demais, mas uma mini é estranho coração, né? um velório de um animal, né? O animal é da família, né? Não, sim, mas um é meio demais. Pô, mas né? se ele é da família. Não, sim, a família vai ficar triste, não sei o que lá. Não, mas não, mas como você se ele é da família quer dizer como é que você faria com o familiar? Mas não é a, é a mesma isso, coisa, mano. né? assim apesar de eu amar muito meus bichos não vai chamar um monte de gente para sair de casa para ficar tipo assim o pessoas Ford, vão sair eu... de outras cidades sei que lá para ficar vendo o cachorro que morreu. Ah, depende, não precisa ver. Mas, tipo assim, fazer uma mini celebração, né? Tipo, uma. Galera, vamos lá celebrar o Mason, né? Que morreu, tipo. Hum. né? Porra, claro, né? Você passou quantos anos de um bicho? 15 anos na sua vida? Porra, 15 anos é, já deu. Pensando des... disso, né, com o Ringo, tá ali, Ele tem 13 já. O gato vai até uns 18. É. Não, quando tá muito bem. Ele tá bem. É, então. Eu acho que é o lógico é fazer uma cerimônia, amigo. Né? Galera, eu Com só... só, só ah. Recebemos aqui um, um áudio que eu queria colocar para vocês aí. Ah. É, sobre o que o Bento colocou no, no grupo aqui, ó. Vou soltar aí. Estimado Bento Ribeiro, essa é a primeira mensagem que você manda nesse grupo e já é a jeba do meu filho tá maluco, porra. Imbrochável igual o pai. Meia bomba. <laughs> Valeu, Jair. <laughs> Será que era real? O Jair tá no nosso grupo do BNB. Será Jair, que era, é, que era por real? Por algum motivo. Essa galera tá toda morando acredita, lá fora. Né? Você acredita que eu conhecia Jair. uma menina que tinha um grupo que o Bolsonaro tava no grupo? No grupo de WhatsApp. E era um grupo sobre o quê? vai saber que é. você não sabe nem sobre não te bateu a curiosidade de perguntar sobre o que que é esse grupo era sobre amenidade, era, política era sobre alguma coisa de direita que eu não quis me Unidos pela direita pela extrema direita e assim aquele acho que aquela parada do Golden Shower saiu desse grupo você acredita do qual Golden Shower ah saiu desse grupo é. Por que, que ele participaria de um grupo é. aleatório do WhatsApp? Essa né? é a minha pergunta também. Que doideira, Tem né? outras pessoas que eu conhecia que estavam nesse grupo aí também. Caralho. Completamente aleatório. Olha, mas isso me, me, me é muito para mim você não perguntar sobre é. o que, que era o grupo para quis... nenhuma dessas pessoas que fazia. Eu não quis um me interar demais Tinha Devia acho. ser sobre coisas assim, movimento pró-Brasil, <laughs> não é mesmo? Devia ser um É, você tá não... num uns desses, né? Não, jamais. <laughs> Eu não tenho nenhum grupo de WhatsApp. Me recuso a ter um grupo de WhatsApp. Você acabou de mandar uma foto no grupo de Mas WhatsApp. Mas isso foi uma pessoa solitária que me repassou essa foto, certo? Sei. Não do grupo que ela fazia parte, talvez. Eu nunca faria parte de um grupo de WhatsApp. Eu acho isso muito é Como é que é? Para quem não tem direcionamento na vida, né? tem tempo uhum. para perder com. Né? Ficar interagindo com pessoas num grupo onde você não conhece ainda mais correndo milhares de riscos aleatórios por fazer parte desse grupo ou falar alguma besteira ou ter uma conversa printada ou mandar os seus futuros chefes saber que você falou uma idiotice nesse grupo Eu jamais teria isso para mim é coisa de idiota se não for um grupo de trabalho do WhatsApp opa não precisa ter certo porque é coisa de loser loser alert Boa. Loser wasting time, alert. Temos mais super chabers? Yes, temos sim, ó. É, o José Rodrigues mandou 10 reais e fala: Bento saiu pra olhar o nude do 04. Posso olhar agora, se eu quiser olhar. Joguei várias não, vezes. Não, não, não. não mostro pra câmera, não. Por favor, já... ah, né, cara? Mostrou uma benga pra câmera. É, então. Eu não sou esse tipo de pessoa, né, cara? Eu cobriria a benga e o rosto tá tá vamos será que a gente faz isso cobrindo só duas partes da foto eu vou mostrar hein cara é, tão cuidando com isso cara se deslizar seu dedo pode acabar a sua carreira aqui duas partes da foto dá para ver troca o para mim vai Tony Talvez eu mostre mais é. parte certo? Oh. Até o final do programa. Felipe mais. Prado mandou 20 reais e não falou nada, nada, nada. Mas qualquer um pode ter acesso a essa foto. Você não precisa ver aqui, certo? Qualquer um, se você digitar no Google zero, sei lá o que, filhos, não sei o que lá, foto pela... Vai aparecer mil links que você vai poder ver essa foto. Em tempo real, você vai saber do que a gente está falando aqui. Não é mentira, certo? E aí você julga. Eu não sei, eu não sou expert para saber se isso é montagem. Você acha que isso é uma montagem? Analisa de perto. Sem, só vendo se o rosto está bem grudado na parte de baixo. Analisa comigo. Você também é em casa. Vai no Google, resgate essa foto e vê com a gente aqui. A gente, infelizmente a gente não pode. Porque liberdade de expressão, né? Não tem. Então a gente não pode mostrar a foto inteira. Aqui. A né? gente só pode analisar junto com vocês aí. É montagem? Parece que não. Olha, Yuri. Não quer olhar? Porra. Caralho. Não, não, não tem nada aqui. Mas parece montagem? Parece para, montagem? Para, para, tira, tira, não, não dá, dá para ver. Parece montagem? Parece montagem? Não parece, não parece não. montagem. Parece bem real. Bem real. E... Bem triste, triste e real. Okay. Triste e real, certo? Onde que isso vai parar? <laughs> eu achei que já tinha bloqueado a tela. Onde que isso vai parar, cara? Onde que vamos isso tá parar? no seu papel de parede? Não, cara. Onde que vamos parar? Onde vamos parar? Certo? Acabou. A sociedade acabou. Onde isso é não Boa. Morri agora. agora eu tô com medo. YouTube está de olho nesse podcast aqui. Estão loucos para... Estão assim, dá um motivo para a gente. É. Oh. Todo dia a gente recebe um e-mail aqui. Certo? Dá... Só queremos um motivo. Esse do Google. Assinado o Dr. Google. Só queremos um motivo. Todo dia a gente recebe esse e-mail. Certo? E a gente trabalha duro para não dar um motivo. Certo? Mas agora eu errei. Errei, feio. Tomara que vocês não tenham visto, mas lembrando que vocês podem ver, se vocês quiserem. Henrique Sandri mandou 5,73 e falou: Bento, fui no show do Foo Fighters em Curitiba e saindo uma show. mulher usou a expressão a Lucy Crazy. Como você se sente vendo essa expressão na boca do povo? É, a gente. É meu trabalho é criar expressões, né? Eu trabalho com isso. Vamos ver qual é a próxima que eu vou criar, né? o Vinícius mandou dois reais, ou seja, é menos que cinco. A gente vai aumentar para 10, hein? É, vamos aumentar para 10? Quem não tem 10 reais aí, né? Quem não tem 10 Boleia reais. Mandei 2 reais, ó. Não. Israel mandou 5 reais e falou: hã? Tá na cara que foi a abril que comprou o ben para exercer sua excelente administração. Abriu? Né? Pô, nem brinco. Nem brinca. é assunto sério que deixou muita gente deprimida, hein? Muita gente deprimida. Igor mandou 5,23. E e Bento, você tem uma faca e encontra o Bonnie em um lugar deserto tentando um iPhone 15, um Apple Watch Ultra e um MacBook. O que você faria? Eu faria nada. Que eu estaria com a faca ou ele estaria com, com a faca? Eu estaria com a deserto, faca, num lugar deserto, ninguém ia saber o que aconteceu. é, que é para quem em primeiro lugar? Como que isso, é. cenário se constituiu, né mesmo? Certo, mas beleza, vamos comprar Eu tô com uma faca, não faria nada, cara. Eu tentaria caçar um animal para eu e o Bonnie comermos de noite ou usar alguns aparelhos dele. Tirar a gente do deserto, talvez, que tá com Apple Watch, né? MacBook Ultra, sei lá. eu não mataria ele, nem cortaria a mão dele, certo? E roubaria as coisas dele igual um maldito psicopata. É essa a resposta. Você, que você falou queria... de cortar a mão dele, você deu um detalhe ah. muito específico. É, ele tá com um relógio, né? Como é que você eu não... vou tirar da mão dele? É muito fácil tirar um relógio, você dá uma facada na barriga da pessoa e tira. Você não precisa cortar a mão da pessoa. Será? Só cada um faz como quer, <laughs> é né? <risos> <risos> mas eu não faria nada disso, óbvio. Matheus mandou assim, reais falou: Viu o Persona 3 Remake? Vai ser um jogão. É, parece, né? Parece que vai ser legal mesmo. Eu é sem tempo pra jogar, né? Mas eu queria jogar mais. Sempre eu vejo um jogo que eu queria jogar, mas não dá pra jogar. Porque eu não ou não tenho um videogame recente, né? Só tenho Play 4. Eu não vou jogar nesse videogame. Né? Ele tá lá parado. Boa. Eu não rodo nenhum jogo num videogame da geração passada, certo? Isso é igual falar com. Quem? milênio? A gente é o quê? milênio? É. Qual é a geração? Boomer? É. é. Igual falar com boomer. Eu tô fora disso. Baby boomer. É, igual falar com um baby boomer, entendeu? É ridículo. Jamais oh. me subenteria a isso. Uh, Matheus mandou 5 reais, falou Bento, viu? Persona três e meio que vai ser, ah, isso, isso já falei, né? Victor Olimpia mandou 10 reais, falou Bento e Yuri Jazz Tony vocês gostam de strokes? Amo vocês. Strokes? É, eu não sou muito É fã, uma banda, né? né? Assim, falei disso já aqui também. Não sou o maior fã do strokes, mas eu conheci o Juliano Casablanca, os caras são é super gente boa. E ele tem uma outra banda que chama The Void, que eu achei super legal. Ele me chamou pra ir no show, foi maneiro, foi um dia maneiro. Grande homem. Mas não sou fã de strokes, não. Gostaria de receber aqui um. nessa cadeira Renzo para falar um pouco de como está sendo o trabalho dele aqui novo. <laughs> não vem? Um certo. Você ah, você falou? Senta, senta aí. Vamos você está com a impressão que você é meu chefe mesmo, né, Yuri? Não, mas senta aí só para a Outro esse dia negócio. eu fui chamado no é. escritório igual um funcionário normal <laughs> não como um dos sócios fundadores. This podcast, certo? Ó. Oh, Eduardo mandou 5,99 e Falou. Ah, pesquisem em Bento Ribeiro no Twitter. Grande parte sobre o bairro do Rio de Janeiro, mas o restante, tesão e admiração. Abraço para Amaragi, Pernambuco. Abraço, abraço. Maneiro. A Vinícius abraço. mandou R$ reais Falou. bem por favor, elabore mais sobre o boquete de 300. A a 5 mil reais como chegou nesses valores e por que <laughs> extensa pesquisa de mercado é. como eu cheguei nesses valores é. vou te dizer cara uma pessoa que cobra 300 reais por um boquete ela tá te roubando me desculpa nenhuma boca vale isso certo nenhuma boca <laughs> vale 300 reais por favor cara qualquer um Isso não requer habilidade nenhuma chupar um negócio uma laranja a não ser que né? A dito cuja mulher, homem, tanto faz, usa o dente, na é mesmo? Isso é no-no. Né? Boquete com dente? Putz, isso, é isso é a parada mais errada que existe. Né? Quem usa dente, certo? Reveja seus conceitos. E geralmente são pessoas que estão certas, que sabem o que estão fazendo. Né? Senta aí, eu sei o que eu estou fazendo, não. Com dente? Você não sabe. Você não está sabendo o que você está fazendo. Não pode usar o dente. né? Horrível, certo? certo. Uau. Não tô, eu quero imaginar que tem um animal no, no mato tentando devorar o meu pau. Né? Certo? Ok? Um gambá mordendo. Né? Vamos lá. Superchat, Tonex. Temos mais. Temos sim, ó. É, o Marcos Lima mandou 6,66 E fala: Olá, amigos. Estou em coffee shop em, em Camberra. Cercado de bons amigos e uma linda namorada vendo vocês aqui. É, aqui é 11 da manhã e o dia promete surf. Cara. <laughs> você está nesses lugares, por que você está vendo esse podcast? Você não está curtindo o ambiente? Você está ao mesmo tempo nas praias, surfando, assistindo essa porra? Para de assistir agora. Vamos bloquear esse cara? Se é a minha maior felicidade no mundo. Eu não me posso se esse cara é milionário. Vamos, qual é o se nome ele dele, Ele contribui dele? com milhões para esse podcast. Não me interessa, cara. Esse cara é a figura mais irritante que já existiu. Caralho, cara. Fala o nome Sabe, dele de novo, cara. Tony. É Fala o nome boa. dele de novo. Você acha novo? que a gente não ah, vai fazer Marcos. esse podcast desses lugares Hã? em breve? Marcos. Marcos, o quê? Marcos Lima. Marcos Lima. Marcos Lima. So, família, é, são, Lima. São os... família Lima, família faz... Lima. <laughs> Isso, olha, eu vou te dizer: esse é o seu quarto strike, hein? Você tem direito a cinco strikes, você está fora. Eu sei que no beisebol é três, mas aqui a gente tá te dando cinco, você já deu tantos, já perdi a conta. Mas vamos dizer que são quatro, tá? Então, mais um, você está fora. Se você tuitar, tuitar não. Postar qualquer coisa dizendo que você está na Praia Ibiza, em Amsterdã, é. surfando nos holos, sei lá. Surfando né? nos holos, É, não sei onde é que você está, mas, cara, não vai ser admitido isso aqui. Posso Chega! Me, eu posso me regenerar em dois segundos? Ah, não? pode. Posso? Eu posso o rezo, também. Receber recebe uma aqui também? Para ele falar como é que é o, no, o novo integrante do, da família ben -Yur, nem falou. Né, sobre o trabalho dele, como Ele é que fez tá? um bem reverso com a fez, gente. Inteira. Foi muito curto, foi muito curto. Eu não... Ô, galera, galera, tô... tem, tem uma é. coisa aqui, cara, é. É muito legal, que a gente recebeu pela primeira vez Opa. florim húngaro. Mil florins húngaros Uau. recebemos. Então, Quanto que isso vendo? quer dizer em real? Deixa eu ver aqui, ó. É, bom, né? Não é tanto. Deixa eu ver aqui, ó. Claro. Vamos é. ver. É muito. É dá R$ 13,74. 13 reais. Tá, é. bom. obrigado. Velho. Já obrigado. tá bom. Obrigado. Né? E obrigado. o Cleiton, o Cleiton R. Silva, que mandou. Obrigado, E, Clayton, e Deus ele Deus pergunta: Deus. Bento, por que você está usando o óculos feminino? Você é metrosexual? Não. <laughs> Nem existe mais metrosexual. Não? Alguém usa mais essa terminologia, metrosexual? Ele usou agora. Sim. Mas usou porque ele não soube definir, através de uma nova nomenclatura o que é. Que... Estou usando o um novo feminino Porque gênero existe, gênero. Eu posso ser o que eu quiser, né, certo? seu é um movimento. Você quer que ser a gente uma tá abelhona? É, hoje eu sou uma abelha feminina, mas estou mais feminino, pode ser? Boa. Certo? Ou você vai falar alguma coisa racista, preconceituosa, homofóbica, Boa. certo? Sabendo que a gente pode rastrear o seu IP facilmente aqui. A gente faz isso todo dia, aliás vagabundo que fala uma idiotice, a gente rastreia o IP até a sua casa. Certo? A não ser que você tiver da Indonésia com aqueles aparelhos, né? Que se chamam o é quê? é o nome? É, é longe o caminho agora até... Vem aí, Renzinho. O caminho até a fumaça é mais longo agora, né? Vamos, é, agora é bem distante, né? Vamos, calcula aí, Tony, quanto tempo que dá. Eu tô cansado, Renzinho. Eu não vou render nada aqui, tá cara. Conta alguma história isso aí do passado. Cara, eu tô completamente chocado, né? É. Porque agora acabei de entrar oficialmente, né? Ah. Pra Ben Media E a primeira mensagem que o Bento manda no grupo é uma foto. Bonita. Indelicada. Você realmente tem gente que ele só falou oi naquele grupo. É, realmente. A minha <laughs> namorada tá nesse grupo. É. O que você acha disso, cara? Eu acho um absurdo. Ex-namorada. Ex-namorada? Mas tá me notificando agora. Não, a gente só contrata casal aqui no Benhoi, cara. Se vocês terminarem, vocês estão fora também. <laughs> Mas temos dois casais, né, no Benhoi? É, dois casais. Três contando com você e com o Bento. E a Pan e o Batata. Ah, né? é verdade. Então, quatro contando com você. O Boni não pode ter namorado. Você acha que o Boni é realmente Não, eu acho que ele... Não, eu acho que ele mente. É. Eu já vi em vários lugares de confraternização social, eu já vi o Boni falando com muitas mulheres. Não, mas falar uma coisa. Você acha Não, que ele já viu o pênis eu... coreano dele dentro de outra pessoa? <laughs> eu acho que é tudo uma farsa. É. Apesar que você sabe que o Boni já tentou leiloar a virgindade dele, né? Sim. Na Eliana? Sim. Daí, daí acho que veio a lenda, né? Será que ali começou e é a partir disso... Porque o Bento é um ator, né? Até onde eu sei. E ele pode só ter feito isso, virou uma lenda ele continuou com essa. É. Ele manteve. O Boni, né? é. É, é, o, o Boni é um homem bonito. Ele é, é. Ele é um homem fotogênico também. Ele tem 48 anos. Não parece. Está muito bem parece conservado. Parece está com uns 37, 38. Por aí. Eu diria menos até. É? É. Eu diria que. Eu... Se transaria com o Boni? numa terça-feira muito chuvosa assim se eu fosse uma mulher se eu fosse uma mulher heterossexual é. ou bissexual é. eu sim com certeza você é, acha que a ideia do Cabachelors eu, eu acho que é uma ótima eu ideia eu acho que o Edson estragou tudo ficando doente cara é, né? Ele estava super empolgado <laughs> super <risos> empolgado ali e daí ele vai lá, pô, vou ficar 50, 80 dias no hospital. Eu acho que a gente devia ter feito com ele no hospital. Você acha que alguém vai. Eu acho que se alguém vai tão longe assim que pra que conseguir você acha o coração que, dele. Que que ia ganhar esse reality show. Eu não sei, porque eu acho que o Bonnie, ele é mais. Ele é mais. Ele é mais bonito. Só que o Edson sabe falar melhor. Entendeu? Né? Ele é carismático, Edson. É. Ô meu querido. Aí tu já apaixona. Eu acho que a gente devia fazer esse reality Não, show ainda. Eu, eu tenho certeza que tem que fazer. E o da casa, será que a gente faz? O da casa dos NPCs? É. Eu acho que esse é tão necessário quanto. E é. largar o Bonnie e o... Eu acho que dá pra até fazer um match-up dos dois. É? É, porque aí vira um reality show de conquista numa casa de NPCs. Você larga o Bonnie e o Edson lá dentro. Mas aí fica muito confuso, eu acho. Tem que ser uma coisa de cada vez. Ah, eu acho que é muito straightforward o que vai acontecer ali. Eu queria que ficasse o Mr. Lúdico e o... O Edson e daí mais uns seis NPCs, assim. E os NPCs, só pode falar em NPC e o Edson e o Lúdico estão liberados para ser do jeito que eles são. Isso é uma ideia inacreditável. E, a, e aí toda semana a gente vem aqui à, tarde, tipo, à noite e cobre, tipo, o Pedro Bial, assim, sabe? Ao vivo, a gente, a gente fica comentando, fala com o pessoal da casa direto, assim. Eu acho que se a gente fizer isso, ah. vai, vai acabar com tudo. Porque Por esse programa vai ser tão assistido que o Benhur... Vai é, baixar. É? Vai, vai ser o nosso carro-chefe vai ser esse. Mas o NPC não vai durar pra sempre também. É, eu acho que se, talvez com o Bonnie e com o Edson numa casa de NPCs talvez dure. É possível a gente fazer isso agora? É uma possibilidade. É, isso não era possível. <laughs> algumas coisas. É uma possibilidade. Me assusta o quão possível era, na real. <laughs> eu queria fazer esse ano. Eu quero fazer o remake do Halloween, né? Com os atores. Eu quero fazer um Tiny Desk ao vivo. Eu acho que não vai dar tempo de a gente fazer esse ano. A casa dos NPCs a gente podia fazer em janeiro, né? Que eu vou tirar férias. É verdade, né? Aí fica um... É. É bom, é bom. Daí fica cobrindo aqui, né? O pessoal. Uhum. Aí faz a versão... Não, a gente faz o seguinte. Hum. É, dá para colocar... Durante... Quando tá acontecendo realmente a casa dos NPCs, quem faz o comentário, coloca o bolo e a batata. E aí quando você voltar de férias, você e o Bento fazem o super cut da, do, da série, uhum. entendeu? É uma boa, né? É um um resumo... jeito do, do canal continuar vivo aí. Mas eu não tô querendo tirar férias junto com o Bento, não. Eu quero tirar separado pra gente manter vivo o Ben Urso, Mas né? assim que você voltar, ele sai? Hã? Assim que você voltar de férias, o Bento não sai? precisa ser junto. Eu acho que ia ser mais engraçado se eu falasse, ó, só vai poder tirar férias em setembro, o Bento. Ele vai ficar putaço. Inclusive ele tá aí. Né? <laughs> Tô brincando. <laughs> e aí. Não, mas não tem. Só para não parar mais o canal. Assim, não acho não, que é ruim parar, né? Eu acho que é. Não, e aí faz isso. Faz, é... A gente tem o nosso resumo diário do da Casa de NPCs com o e com Batata. E aí na volta tem o Super que é o análise da obra da temporada. É, eu acho que é isso. Vamos fazer para janeiro isso, então. Ideia temporada. Copicolation lá na cidade do Bento, lá com é o nome da cidade mesmo? Esqueci como é que é? Ilha de Taparica. Taparica, a gente vai ter que deixar ah, é para o que, que vem. vai ser na casa do João Baldo Ribeiro, não? não é? Esse aí dos NPC, não, porque é muito longe, tem que ser algum lugar aqui perto, né? Ah, é verdade, é muito, muita, desloca... é, vai ter que deslocar, muita gente, né? Para ir. E aí o Edson, a gente coloca todo mundo numa van, assim. <laughs> e tinha que ter, ter, a gente tem que pensar, porque tipo, tem que escrever mesmo, né? Os talk show tem esses. Tem que ter as tarefas que eles têm que fazer, os pé que tem pede com... Tem que ter é, provas, né? É, tem que ter algum objetivo. Não dá só pra deixar eles ali. É, não dá. Não te... É. Tem que incitar acho o caos alimenta... um Eles têm que ter comida também. É, é. eles têm que não. se alimentar. Têm Mas que dar... eu acho que eles têm que fazer a própria comida. Que é milho e café. Por quê? Porque é... Porque é da mitologia ah, eles de PC, né? É. Não, mas falou sério, eles eles mesmo tem que cozinhar, limpar a casa e fazer. por que você não vai gastar com isso não? A gente vai gastar só com a passagem com a Airbnb com a filmagem. Teve um, não teve, é. um, teve, um reality show que fizeram isso, que é um reality show de internet, é. que soltaram uma galera numa casa e tipo, a galera mal tinha comida uhum. e era tipo uma cabeçada de gente assim num lugar que não tinha quase, não tinha cama para todo mundo. Uhum. Aí tipo tinha gente que tinha que dormir no chão e tal é que aí a sobrevivência humana realmente numa casa sem alimento <laughs> não, vamos pensar o que, que a gente pode fazer Renzinho você que já viu eu nunca vi reality show assim o que que acontece nesse reality show eu sei que às vezes tem um carro eles tem que fazer alguma coisa num carro tá, é, não é o mais tradicional é o para ganhar o carro, né? Mas a gente vai ter ah. que desembolsar um carro para dar para os carro. Não, mas a gente pensa uma versão, tipo, a gente vai desembolsar uma gatinha. Você só vão fazer né? um negócio é que vocês não vão ganhar nada. Não, vão ganhar, mas não vai ser uma coisa que vai pesar no tá. nosso bolso. É. Uma prova de resistência. Quem aguenta mais o que? Daria para fazer justamente uma própria competição de NPC para ver quando, assim, quanto tempo eles conseguem fazer, né? É isso aí. As é. vão desistindo. Já Será? é uma prova de resistência. Mas daí tem, ó. A galera vai, tem que fazer as tarefas da casa. Tem que ter essas votações, né? Que a tem, galera é. quer tirar alguém da casa e tal. Aí tem é o paredão. Como é que vai ah. ser o paredão? E do... a gente sempre rouba pro Edson e pro Mr. Ludwig nunca sair da casa. Ah, não. Pera Eles estão também envolvidos. Na... Eles, são, eles são participantes. São. O que acontece com o vitorioso desse negócio? Não sei. Ou a gente pode fazer dois times. Um time é do Edson, outro time é do Mr. Lúcio. Ah, isso é bom. Isso é bom. E aí eles têm seu próprio time. Eles têm de que treinar é... o time de NPC para fazer alguma coisa. Hum, aí é legal. Eu acho que essa é, é a vibe. É? Uhum. Que será Porque que aí que você senhor? coloca eles numa posição de liderança, né? Eles têm que jogar os caras para cima e tal. Tem que manter... Eu acho bom. Isso é... É, eles podem dar discurso para os NPC. Isso é ser então, bom, né? Exatamente, é. Coordenar né, a equipe. Os jogos podem, inclusive, ter coordenação, né? Tipo, aqueles, a pessoa não enxerga. É isso! É. A, por exemplo, a, a, o NPC tá vendado. Uhum. Aí o Edson tem que coordenar o NPC do time dele uhum. numa, num, num labirinto. É uma, é uma gincana, é. ele continua falando. E ele vai falando. Milho? Quer é milho? É, milho, então tem, é uma, milho. É, tem uma Aí a gente entendeu, tem um plot ali que, sei lá. E assim, a gente vai filmar 24 horas, assim. Não, a, gente vai deixar. Não vai, a gente só não vai colocar a câmera no banheiro. Eu acho. Mas tudo que acontecer vai acontecer. E a gente tem que ter que ser um lugar que não seja muito grande mesmo. Pra ficar todo mundo junto. Porque senão vai ter muita câmera, né? É. Pode ser um... é, é verdade. Mas assim, tem que ter espaço também pra fazer as gincanas, né? As, é. as provas. <laughs> Cara, isso é muito bom, né? Seria maluco? É. O povo. Isso é de TikTok, né? TikTok? É. Mas. Dá pra criar uma coisa aí. Eu consigo imaginar alguém falando, você já viu esse reality show onde colocaram os NPCs numa casa com um senhor e o Mr. Lúdico? <risos> <risos> e aí eles estão... E, e aí esses senhores têm que coordenar o cara. E se foi assim, o, né, que o Edson é da paz, né? tinha que ser alguma coisa de esquerda e direita, né? que o Lúdico é. é de esquerda, o Edson é de direita. Tipo, um preparar... Ah, é verdade, bom. Um tem que ensinar o caminho e daí qual qual dos dois que aprendeu o caminho da pais e o outro da direita. Ou, ou colocar isso de forma muito subentendida. O time do, é. do Lúdico é o time vermelho e o time do Edson é o time verde e amarelo. Por algum motivo é duas cores. Sei. Entendeu? É bom isso. É. É o time vermelho contra o time verde e amarelo. <laughs> isso é bom. Boa ideia, Renzinho. <laughs> e aí. E que pensar nessas gincanas aí. O que é engraçado? É, então. A gente tem que dar uma inspirada, a gente tem que ir a fundo nesse. E a gente tem que fazer umas coisas também. Tipo, vou... dar uma sabotada, assim, sabe? Ah, ah a... sim, é. A gente coloca, tipo, sei lá, o banheiro, uma puta merda gigante. <laughs> ninguém <laughs> <e> ninguém <laughs> quer, quer limpar. Tem... Não, não. É, isso pode ser até é uma boa para criar até gerar um caos na casa, porque ninguém sabe quem fez e não foi ninguém. Aham. Uh -huh. Entendeu? Sim. Quem é o responsável por isso aqui? Ninguém vai admitir. Sim. Então, assim, na verdade, a gente vai dar o prêmio para o melhor líder. Aí é a pergunta. Eu acho que é isso, porque é acho isso? Que o, o, tem que ser o time do Edson contra o time do Lúdico, quem vai ser o melhor líder? Entendi. Aí o vitorioso, então, é o, é o coordenador é. da equipe. E aí, assim, de semana a semana, se você for um mau líder, você for Você tem menos votos, a galera bota no time de um no time do outro. Uhum. Daí você é obrigado a tirar um alguém do seu time. Que você perdeu. Ah, entendi. Aí você fica com a menos. É. Então você tem uma desvantagem. É. Daí você tem que fazer as tarefas... Dividir as tarefas pra menos gente. Certo. Né? É. Ah, eles também tem que coordenar as tarefas, tipo, de cada... Então seriam duas casas. Não, não. É uma, uma casa. Uma casa só. Tem um espaço em comum e daí tem espaço que... Ah, e aí o vitorioso da é. semana... Aí eles fazem uma prova semanal e aí o time vitorioso tem as regalias. É uhum. o quarto melhor, uhum. são as camas melhores, a comida melhor. Sim. E aí os caras que perderam tem que comer milho e café. Não, mas daí já é muito cruel. Né? Vocês mexer que... na comida do pessoal? Eu acho que essa é a ideia, não. É? Não, não sei se eu sou a favor de mexer na comida. E, ele, e o time perdedor não tem cama, eles têm que dormir em cadeira. Hum. Cadeira, não. Isso é, é demais. Tá muito cruel, Renzinha. É assim, cara. A gente tem que vender isso. Isso aí. É, amor, a gente hoje. teve umas ideias boas aqui. Você quer voltar pro seu programa, amigão? Cheguei, amigão. Você está com esse óculos de abelha fora da câmera. Você sabe disso, né? Tudo bem, é só para. Tá. Galera, lembrando aí, certo? Se tiver mais alguma foto do nude, a gente quer ver por trás também. A gente você quer escutou? ver a bunda também, certo? A gente quer ver se tudo é parecido. Então, se você tiver mais algum nude, alguma repercussão real, manda pra gente, a gente vai te dar dois mil Cê... reais. Se o Yuri não quiser pagar, eu dou um jeito de eu pagar esse dinheiro, você certo? Você vai pagar esse dinheiro. Eu Deixa eu um te jeito. falar. Você é... escutou o que a gente estava falando? Sobre o VL show, eu devia dar uma prova aqui. Ah. O Edson, que todas as garotas têm que, têm que ter essas técnicas dele. Não, né? esse não é o Ah, é o quê? É o do NPC. Casa dos NPC lá. Ah, isso eu não tava, tava meio por fora. É, então a gente ficou falando um bom tempo aqui agora. Casa do NPC. A gente vai deixar nas férias de janeiro. Esse programa rodando. Video... Não, porque... Crime. Se Crime. É. Ah mais um crime brasileiro, né? Vai. Desculpa galera, não manda nada, certo? Manda nada para cá, certo? Não tem mais dinheiro para ser dado para ninguém, muito menos, né? Eu tava fazendo uma paródia, né, na verdade, no último momento, certo? Uma paródia do comportamento idiota que as pessoas têm hoje em Escuta, dia. Escuta, isso. acaso os NPCs a gente vai deixar um time do Edson e um time do Mister Lúdico, o time do Mister Lúdico é o time vermelho, do Edson é o time Verde e amarelo. Show. E aí eles têm que fazer algumas coisas. Todo mundo é responsável pela casa, por limpar a casa, sei é lá. E daí, tipo, sei lá, cada três dias tem uma votação para ver qual que foi o melhor time, o melhor líder, né? O Edson, que é do, de um partido, e o Lúdico, que é de outro partido. Do, certo, de outro time. Dois times, gente, é. tá. E aí, quem perder é obrigado a tirar alguém do time. Certo. Perde os recursos, entendeu? E daí ele tem que organizar o time dele para fazer as coisas da casa, que é um time menor. Tá, e para onde que a pessoa vai quando ela foi eliminada? Ela vai estar não, lá, caramba, né? na Bahia, né? Não a gente vai mandar ela embora não, vai direto. Aqui no interior de São Paulo, no, no na praia de São Paulo. Ah, não ia ser em Itaparica? Não, isso é a gente, a nossa temporada em Itaparica. Ah, tá. Outra coisa. Tá, esse ideias. é outro. Sim, mas esse é mais difícil de fazer, né? Qual? Esse do NPC? Não, porque é aqui, né? No, você vai... tem que... E quando a gente conseguir fazer, será que essa isso, essa já vai? Janeiro, estar Janeiro tem ainda, acho. Tomara que nunca cabe, né é mesmo? Nessa trend. E daí, tipo, todo dia, assim, às 7 da noite, sei lá, que é o horário do Benhur, hum. a gente vem aqui e fica falando com o pessoal da casa, faz meio que o Pedro Bial ali, entendeu? Só tá. fica 24 horas rodando isso aí. E como que as pessoas são eliminadas? Então... Qual eu... é o critério para elas serem então, eliminadas? As, as, as pessoas votação, votam. Votação popular. Tá no nesse programa do Ur. aqui no Ur. quando é. a gente estiver transmitindo é. vendo é. ele vai ser a votação exatamente você acabou de inventar tudo agora né é, estava falando tá. eu e o Renzinho Ué, funciona para mim eu acho parece né mas, parece sólido parece um plano sólido mas tem que pensar qual o tipo de desafio que vai ter tem a cuidar da casa né lavar a casa sei, ela tem essas coisas mas como que a gente desafia esse pessoal entendeu ah os desafios para eles é. Tem uma sabotagem é. que a gente tem que fazer, assim, tipo, sei lá, alguma coisa que. Eu fa mais fala uma coisa que o Edson de... odeia, por é, exemplo. Então, tipo o quê? Eu tenho milhares já. Um dia acorda a casa tudo com luz branca o tempo inteiro, assim. É, sabe? luz fria, né? É. Comer coisa nojenta também é uma ótima, né? Mas isso a gente eu acho que é demais, cara, pra gente forçar as pessoas fazerem. Comida e privação de sono é problema, na minha opinião. É? é. Comida é problema? Ah, Olho é. tipo, de peixe. Mano. Ah, é, você faria isso? Eu? É. Ah, eu acho que não. Quer dizer, depende do contexto. Ué. Eu acho que tem que ser mais umas coisas de situação do que de nojeira, assim, né? Hum. Então, obrigar a pessoa a fazer um extreme make over. <laughs> ué, você tá me perguntando o que eu acharia que era um desafio, de verdade. Sei. Mas não sei também. Tipo mas isso é para isso é casa do NPC qual é a finalidade disso que era na verdade né? não é o show que a gente bolou aqui a Sim. galera tá querendo ver agora é, acho que eu te, teria que ter coisas para estressar as pessoas lá dentro né e teria que ter alguma coisa para esse NPC rolar né elas não tem que fazer coisas de NPC também Hã? elas não tem ela, que fazer então, coisas tá, de NPC esse exército de cada um só pode falar em NPC 24 horas por dia. Ah, se... isso já é mais desumano do que comer tá. qualquer coisa nojenta. Aí que tá. Se sair do personagem, já é desclassificado. Mas é, muito, é muito difícil alguém manter isso, né, Yuri? Você tem, vai ter que ou né, não desclassificar várias vezes alguém, passar a mão na cabeça, porque se ela for desclassificada imediatamente sem falar com o NPC imagina o Edson faz um puta discurso pro grupo dele lá porque não sei o que lá você tem que ser não sei o que lá, fica duas horas falando dela arara, arara, arara e só pode falar assim, é, é. engraçado isso mas é. o Edson, como é que o Edson vai fazer um discurso se ele não pode falar? O Edson e o Lúdico podem ah, só o Edson e o Lúdico esse é o contraste, o Edson e o Lúdico não param de falar um segundo não, mas... e os NPC só falam a mesma coisa Eu acho que você tem que botar que eles podem se comportar livremente se você pedir para essas pessoas falarem, eles não vão falar tanto. É assim que eles rodam, entendeu? A mente deles. A mente dessas pessoas não funciona igual a minha, a sua, alguém que trabalha no escritório, não. A gente vai dar um prêmio para eles. Não, mas se você só falasse, comportem como vocês se comportariam normalmente, vocês não têm nenhuma restrição, só façam o que vocês fariam. Eles já vão falar igual dois matracas é normal o... agora se você instruir eles diretamente uh. falem não, não tem que instruir eles sabe? não tipo, vocês não podem não parar de falar não, não, você, você não nunca vai pé. falar isso aí eles vão querer fazer justamente o oposto eu não falo tanto e aí eles vão querer provar que não falam tanto não falando, entendeu certo? é justamente, sempre é assim se você quiser que a pessoa faça um negócio x só que você especifica aquilo a pessoa vai e faz o contrário né? da expectativa <laughs> óbvia em torno dela. Certo. Gente, olha, manda o manda seu superchat aí. Manda, manda Vamos um pro dinheiro, superchat, superchat, vai. Vamos lá, ó. O Guilherme Mari, Serafini Mari, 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 Mari. Guilherme Serafini mandou 5 reais. E fala assim: ó, se o Yuri morresse, o Bento não iria no velório, porque o aviso do local e hora seria pelo WhatsApp. Boa. Eu vejo WhatsApp, eu só não fico em grupo de WhatsApp. WhatsApp é tipo mensagem de celular, né? É mensagem, em vez de você ver a mensagem. Aliás, todos os planos de celulares podiam extinguir ligação, que ninguém quer. Cento e caralhada minutos de ligação, porque ninguém fala mais um com o outro. Ninguém quer mensagem de graça, SMS, quem quer para ouvir? Mensagem de propaganda? Ninguém quer SMS de graça porque ninguém usa, certo? Dá para você simplesmente botar um Wi-Fi com bastante... Um 4G potente, um 5G, tanto faz. E uso ilimitado das redes que as pessoas usam. Ninguém quer usar o seu serviço específico da Claro, Vivo, Tim. Ninguém quer. As pessoas querem o serviço que elas já usam, certo? WhatsApp... Instagram, Facebook, sei lá que bosta, entendeu? Ninguém quer usar seus serviços, bota isso na cabeça, ou coisas de celular, como ligação e SMS. Quem usa isso, ou é um velho numa caverna, ou é uma, um loser, entendeu? Ninguém quer. Então faz o serviço direito, pelo amor de Deus. Boa. É. Vitor Olímpio mandou 666 e falou: achei que o Yuri gostava de Strokes porque tem o mesmo cabelo que o Casablancas. Cara, eu tenho esse cabelo antes dos strokes. E a gente se deu bem. Talvez a gente se identificou. A gente olhou a gente falou: cabelo legal. E ele falou: nossa, tem um anel muito maneiro. E a gente ficou amigos. Mas não é a minha onda. Não é a minha onda. Será? Olha a história, né? Quem copiou quem. Ó. Dá para saber. É, Júlia Gonçalves mandou 20 reais: falou: enterro de cachorro, roubo de vaso no velório do Yuri <laughs> e Golden Shower. Dizes ben amigos. Boa! Roubo de vaso? É, alguém falou que você ia roubar o vaso do meu velório. Para quê? O vaso da sua urna, que tu, suas cinzas estão? Não, não sei lá. Talvez. Óbvio, né? Isso um mais lógico. Roubar um vaso X. Não, é. deve ser onde as cinzas estão. Talvez eu roubasse para despejar em algum lugar. Oh, o Stefano mandou 10 reais e falou: Yuri, como você começou na carreira de roteirista que você estudou, que escritores te influenciaram? Pô, difícil lembrar. Mas eu lembro assim, tipo, quando eu vi. Paulo Coelho. <laughs> quando eu acha? vi o balconista, acho que a primeira vez foi um negócio que me marcou. Que eu falei, caralho, dá pra fazer um negócio com baixo orçamento, focado no roteiro, assim, mais possível. Eu lembro que eu gostava muito das coisas do Guy Ritchie quando era moleque, assim, e falava, pô, ele dirige, escreve e tal, sendo assim, legal. E. Ah, estudei muita coisa, né, durante os anos aí, cara, assim, tipo, fiz tudo, o seminário do Robert McKee, fiz aquilo lá, vi li os livros que tem que ler. Mas no fim, o que importa é que você estar tá escrevendo toda hora, né? Porque não adianta você ler os bagulhos, você não está escrevendo assim, basicamente. O melhor jeito de você aprender é você estar tá produzindo todo dia. Concorda, Isso. amigão? Claro. É... Quer aprender a pular de paraquedas? Pula todo dia. Todo dia de paraquedas. Aí tá você bom. vai pular bem. <laughs> Mas é verdade. Tá Romero Fidelis mandou 666 e falou: Renzinho, entrei na Grace Barr, depois daquele episódio com seu pai, acho que sou o pior aluno do mundo. Como evoluir? Puta, o tá vivo aí? Não tá aqui, né? Não. Vazou. Não, mas talvez depois ele volte. Lucas hein? mandou seis, o falou, Bento, eu gostaria que você nos desse algumas dicas como ter um relacionamento bem sucedido. Hoje em dia está difícil. Como ter um relacionamento bem sucedido? É. Para mim que está perguntando... Agora, talvez eu. Agora você tá num. Você entra pode falar disso? Eu não sei se. Pode falar ou não. Sucedido, né? Cara, dá para você não entrar na minha. Vamos falar. Então, análogo vai ser. O que a gente é. falar da minha vida, a gente vai falar não, da eu quero, sua. Eu quero... em... Não, eu quero saber em... se eu posso falar disso aqui ou não. O oh, Renzinho voltou aí para é, responder é, a anterior. voltou, né? Cara, eu tô, quero um quero... relacionamento sério. Tá, agora tá. Eu quero saber porque assim tem esse tigrão tá fora do mercado, entendeu? Eu quero Retarda. saber porque eu não quero ficar falando nada que você não queira que eu fale. É isso que eu tô dizendo. É, tô num relacionamento sério aí, certo? Estamos conhecendo, né? Já se conhecendo, nós já nos conhecemos agora, né? Então, eu vamos vai fazer aí? outro boneco aí? Estamos saindo aí, vamos ver no que que dá, certo? Estamos bem apaixonados. Qual que é né? a dica? Uma parte é submissa, que não sou é minha parte. Certo? E outra parte é alfa. Boa. Certo? Só assim. Se você for beta, nem entra no relacionamento, cara. Só você for Qual que é sua dica de relacionamento? Vai. que é? Qual que é sua dica de relacionamento? Minha dica de relacionamento é. Minha dica de relacionamento é. Né? não tem uma dica de relacionamento não para ser é... bem sucedido não sei eu tô tentando é. sempre ser bem sucedido mas não tem a fórmula eu já falei várias vezes né tipo acho que paciência né é a fórmula certo bastante paciência não é mesmo? <laughs> o que você quer saber cara? qual é a tua fórmula ah. ele perguntou é. para mim Se... ele perguntou para mim qual é a fórmula do eu relacionamento acho... bem sucedido é. né? cara não tem fórmula, né, cara? Tipo, só paciência mesmo, de ambos os lados, de ter relacionamento, certo? É. E aí você, né, paciência, eu diria. Né? Só paciência. Paciência. Amor, essas palavras eu imagino, né, paixão, essas coisas são naturais, né? Se você está num relacionamento, então, acho que o que você precisa exercitar mais é a paciência. Né? Não que você precisa exercitar toda hora, mas... Paciência, eu acho que é. Não é porque as pessoas são diferentes, não é mesmo, ah, é. cara? Certo, as pessoas são diferentes, não é mesmo? Muito diferentes. As pessoas são esquisitas, né? É. Têm hábitos estranhos, né? né? Horários esquisitos querem fazer as coisas do jeito que elas querem fazer, né? E aí, isso é chato. Às vezes, se você não tiver mais uma vez paciência, não é mesmo? Você está falando já diretamente da, da nova namorada? Não, falando ou... em geral. É uma Porque dica isso pode dar geral. problema de você falar aqui. É uma dica em geral. Paciência. Tanto dela, da pessoa que seja, né? Eu não falei nem que era ela. Pode não. ser um homem. Vai que eu tô nessa vibe hoje em dia. Dá para saber, né? Mas. Quando é. Quarta, <laughs> põe ele falando isso, daí, corta para ele falando. Porque eu acho o homem imundo pior coisa um seco pela. isso eu falei isso eu já falei isso já. homem já talvez seja o que eu acho de verdade <laughs> mas eu vou te falar não é para quem gosta de homem né? boa você quer responder a pergunta Renzinho qual que é qual é a pergunta desculpa pode pode repetir a pergunta Tonex? ah não Nossa. acho que foi no é, meu foi no, foi no, no Pix né é, foi no Pix, foi no Pix. Deixa eu ver aqui. Meu stand-up, galera. O sonho do Renzinho tá ter um vídeo assim. Né? O que você vai falar no stand-up? Faz seu stand-up aí pro Ben Ur, vai. Pô, é... Aí, galera, eu trabalho com o Bento Ribeiro. Não. Você conhece é, aquele é cara isso? da MTV? <laughs> ó, esse cara aqui sabe do que eu tô falando, ó. <laughs> então, eu trabalho com ele, né, e eu mando mensagem pra ele no WhatsApp e ele não me responde. Nunca. Boa! <laughs> Fica na tua, irmão. Que eu te de a porrada, hein? Tô brincando, tô brincando. Qual <laughs> a pergunta? Romero, aí ele falou: ó, Renzinho, entrei na Grace Barra depois daquele episódio com seu pai. Acho que sou o pior aluno do mundo. Como evoluir? Qual é o episódio Show. com seu pai? O episódio que foi eu e meu que pai. Que tava aí. Ah! Único, né? Achei que era um episódio, uma coisa que aconteceu. Um episódio. Depois que aconteceu, depois que eu, eu e meu pai a gente pegou ele de porrada, ele é. foi pra Grace Barra. É. Cara, é... Jiu-Jitsu é difícil. Precisa de paciência, precisa prestar atenção e e não parar, é isso? Qual era repetindo. a pergunta mesmo, desculpa. Só repete ah, a pergunta. agora eu não vou. Ele nome? é um péssimo, a... ele começou a treinar depois que ele viu o episódio uh -huh. no Grace Barra. E aí ele tá querendo saber como melhorar. Ah, como melhorar? Porque ele é um pré... péssimo aluno. Ah, tá. É, algumas pessoas têm que simplesmente desistir, cara. Eu vou te falar, <laughs> sabe não, por você quê? Desistiu eu não desisti. exatamente as condições de desistir, é. as Sei condições de não fazer, desistir. Sim. Me admira é, você é um jeito que de falar. sabe exatamente o que aconteceu e você também, o que eu tava passando, que não é, não é. Moleza, galera. Um, um, um dia, dia eu vou me abrir, um dia, um dia eu vou me abrir aqui, e contar tudo para vocês. Tá ah, bom. Hoje não é esse dia. E aí eu tive que parar exatamente do treino de jiu-jitsu, mas eu vou te falar, algumas pessoas, cara. É ficar atrás do bem né? Ter, é simplesmente né? Antônio não, não tem que ficar trocando enquadramento, senão eu tô ali. É, eu me lembro que eu tinha aptidão, né? Não sei é que, a não ser que o Renzo o fale soul. isso não só para mim, como para é. o Yuri, como para os outros alunos. Mas eu gosto de acreditar que eu, que eu era o único na parada é. e eu tinha um talento, né? O Renzinho, a gente treinou um mês e meio ele falou, cara, se fosse você contra o Petri, você ganhava. É. Falou, então, tentar que te agradar, <laughs> talvez. Eu falei o seguinte, eu falei que o Bento, ele é o, ele, assim, o, o Bento, ele tem muito jeito, só que ele esquece rápido. Então, o Bento, ele tem que Treinar. Se ele, ele treinando sem parar, ele ganharia facilmente do Petri. Fácil, fácil, fácil. O que eu falei que é você ganharia sem treinar tanto. Porque você Bom. lembra com mais facilidade. Ah, tá. Bom, entendeu? Agora, entendeu? Agora, se ele tiver uma memória boa, mas sendo fraco, desajeitado, ele Ué. vai vencer. É então, um cara que realmente não tem a memória sabe? boa, mas tem garra. Sabe? Certo? Garra no sabe olho. Que eu, que eu não vou tenho... mostrar o meu olho agora. Mas sabe o que garra. eu tenho para dizer sobre isso? Lembra que eu, ele ficou aqui falando não pode podcast publicamente. Pô, fui treinar com o Vini, o cara forte pra caramba, cara. cara muito forte. Quando, como que foi? Primeiro treino meu com o Vini. É, o Vini, o. Yuri pegou ele de porrada. Pegou? Deve ser porque eu tava Pum. sem comer faz duas semanas. Talvez. os pode ter me deixado um pouco mais fraco, é. né, galera? É. Tá? Você falou que ele era o cara Sim. mais forte do mundo. Ah, não, ele era forte, ele né? Sinal é um pra forte. mim. É, não forte, minha, agora me alimentando. E bonito. É. Ah, isso eu não. Mas enfim. Eu não sei exatamente isso. Mas eu vou te dizer, então, que tal vai. É, a gente. Não, tô... relaxa. Vamos? Vai. Vamos? Você quer fazer? Não, uma você festa? não sabe o que eu ia sugerir. Você sabe o que, que eu ia é, fazer. Você queria fazer uma luta entre eu e você. Ah, isso eu já quero fazer desde que eu te conheci, na verdade. <laughs> Vamos fazer então? Mas eu então? vou te falar, mas é, a gente pode fazer, mas antes eu vou ter que fazer a minha luta original, talvez, né? Com o Petri e o vencedor dessa luta. Cara, que é... eu tenho ah, absoluta é... ciência que vai ser eu, né? Olha a enrolação, é, né, gente? É faz o segundo round é muito em relação só, galera você acha que eu tenho algum hum. medo de entrar em alguma luta física tenho <laughs> algum. mais certo mas isso é facilmente vencido aí por garra determinação tem, tem muito superchat ainda Tonex vamos tem tenho, tenho que num lugar hoje mas deixa eu ver aqui mais dois só Então, então vamos, vamos lá terminar. vamos encerrar o José Pilcota mandou R$ 10,90. E fala: Yuri, você é o cara na propaganda da Man Care? Não sei, cara, não sou eu. Doveman Care. Ótimo sabonete, hein? Qual que é a próxima? E a próxima que é o último, que chegou até então, mas provavelmente o último da noite. É Backspace Punk mandou R$ 10,00. E fala: supram suas necessidades monetárias com essas miseras moedas. Nada Obrigado. É mísero, nada é mísero aqui. Mandou, a gente sabe que é o que você pode mandar, mas mandou de coração. Então a gente Boa. aceita. A gente só não vai ler menos de 10 prata. Né? Mas a gente agradece todo mundo que manda, certo? Que ajuda Boa. a gente a continuar, certo? O nosso sonho. né? Você está financiando o nosso o sonho. sonho. Tá vendo? E é com essas palavras que a gente se despede <laughs> do Benhun nessa semana. Valeu. Em breve. Vamos apertar a mão? Obrigado, cara. Valeu, cara. Tô, a, breve... tô, tô bem mais. Né? Tá melhor. Você também tá melhor. Obrigado. Tá, tá todo mundo melhor, né? Menos a gente sabe quem, né? Hum... Não vou citar o um nome, né? Mas. Vou falar, ó. Começa é... com o um Tony e termina com o Tô brincando, velho. A partir da semana. Não, semana que vem não, mas em breve teremos dois Batata por semana e gameplay todo dia. Show! E eu vou tá, tentar estar tá um pouco menos cansado. Tu tá bem, tu tá bem. Pô. Não, eu tô cansado. Eu tô fazendo muita coisa, não é mesmo? Tô. Muita coisa. Mas obrigado, pessoal. Obrigado aí pra todo mundo que assistiu. E semana que vem estamos de volta. aí. Valeu, galera. Meus convidados. Valeu, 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 valeu. Deixa o like.

Opa! Eu não vi você aí, amigo. Eu estava aqui relaxando, encontrando a paz eterna no Retiro da Juventude, bem Urex. Ben Urex. Sim, eu estava fazendo uma meditação com reza que ajuda você a ficar cada vez mais jovem. Três transfusões de sangue diárias. Esfriamento escrotal. Nada disso traz tantos benefícios quanto o Ben Urex. Assine. Quer ficar jovem como eu? Sim, vem aqui e um dia você pode estar fazendo essa oração aqui nesse retiro pacífico. Ben-rex. Ben Urex. E assim atingindo a juventude eterna. E atenção! Não tem nada a ver com adrenocromo, viu? Vem, assina. Vem com a gente. Vem pro BMX. É jovem pra sempre. Jovem pra sempre? Jovem pra sempre. Jovem pra sempre. Sem André no Cromo. Shabalabarabalu. Shabbalala harabala. Shabalu. Entre em harmonia com você. E com Deus, Moloch!